Dans un jour, cholestérol, et ça va rester tout bien. On mérite de compter, mais tirons. Bon, c'est normal. Bon, pensez fatigue. Muitas horas, nunca dormi, nunca fica dias, nunca dormi, muita coisa. Outro hora tem que pensar, porque a nossa amiga é muito corinho tradicional. Fernandinho, um grande abraço. Não chega a pensar, não, e por cedo, porque nós chamava tudo hora. Marco Aurélio! Marco Aurélio Gomes da Costa! Grande mano! Marco Aurélio, me sonha com vos! Me sonha com vos! Oi, sonho, eu ainda vou viajar. Viagem. Quer saber, amigo, eu tipo uma foto, ou nós estamos num carro. Mas uma diante porque uma pira avião. O bicho roupa um fato castanho. Quase me porque às vezes sonho e conceito de alucinação. Marco Aurélio, não sonha com isso. Uma bike, qualquer coisa, você consulta em alguns casos. Não, eu não sonho. Grande Marco Aurélio. João Ingei. Sidônio Pedro de Chara. Canal Curic. Filosofia Gostra Bolino. A hora que liga, ele está falando. Pera, não é bem para você. Sirone, chuti, chuti, chuti na mundo. Dita filosofia que se benfica. No puto que se benfica. Grande Sirone, Sirone, para o próximo viado, me tem na bola, me tem na mala. Qual problema também? Qual problema também? Dubai sim, muito chão, lândimo, lândimo. Essa é um lândia sacana. Um lândia sacana, bindimo. Marco Aurélio, insônia, leva a falta de sono, e para insônia. Está tendo alucinações, às vezes. Um parceiro diz, ok, me limpa aqui todo o tempo. E para assim como um cá. Quase metade parte em cá entra na. Põe a direita num alguém. E faz direto assim, faz pera, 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 vim com já. E cola só mal e fica aí nela. Cabral de Santiago II, está com os aqui, jovem. Meu jovem que está no lado. Ritoque. Quer dizer. E fica aqui um beijinho de assim, vamos beijinho de labinho, beijinho de labinho. Ele cá para ver, cá para ver. Só que não cuida de alguém falar, não cuida de alguém falar, bonito como seja. Como seja. E para a raiva? E falar de mim, está bem aqui, está bom na manda. E de liga, e de liga, se direto. Ele aqui acaba de se direto. Adão Nhaga, filho de Guira. Mantenha, Pedro, cumprimentos para Renata. Yeah. Ah, para Renato, sim, sim, sim. Renato está na visão. Renato Souza Correiro, o homem que faz a Academia Militar Superior a Cuba. Grande Adão, um grande abraço. Adão e colegas e irmão, estudantes de Cuba, ter muito estima e consideração. Entre ele tem badoca, mas tem muitos camas. Uma embalo, grande abraço. Mansoa Luanda. Mansoa Luanda, vocês só lembrar de Mansoa de Bangoleba. Grande Mansoa, homem grande, contínuo de Salvador Allende, onde é que dois. Ok, vou esperar um pouco, Finhani. MC Igreja. MC Igreja. Bobada. Não sei se aquilo é fácil, não. Aqui não fala Bobada. Bobada, para ver. Legal. Ok, ali tem a MC Igreja. Ah, é? Vamos procurar. Bom, um grande abraço, como você gosta? Dono de Terra, Pedro, go to, yes, I'm going down. Sebastião Agostinho K, Dono de Terra, Baltazar Lopes Keita, não é como será? José Tindal, está ali na Pirideus, não tem que rezar properly, sinceramente. Porque não está como se tão normal. Manta per controllo. Il pieno di tema, capuri, capuri. Se vuoi gustare normale, papà, come se dato vuoi gustare caro, parso, go, ne cao. Guarda, ma ne stai, mo. Chi sarà te critica? Ne stai, non muore. A voi mangiare, ma non stai, ne cose, non dato noi, gossi. Lima, Andrea, gossi, no frendi. A chi ti era pinuina, calma, calma, come. Che non arrancano, non ti cai, non bro, non ti cai. E tu vuoi che ho già carcheli, fa un sacalata, non paghi rebbe d'archeli. Mi fa l'alguien, e fa la voce, non ti devo pegare archeli, non cazzo come quello facile. Que nem dizer de pegar aquele, só com mão assim, só com mão, com mão assim, catca assim, toque, toque um dedo, tá quebra. Mas, não pegar, mas tá batendo, pegando tudo nesse cara, um forcar assim, toque, amor. Esse exemplo. Mas,
se um olhar arquele vai naquele coisa não quer nada arquele arquele não quer nada vou pro mas se um olhar arquele vai alguém se um olhar arquele amigo consiga cabeça por que ainda que se tanto tormenta você tem que dizer só é ali madre imagina por exemplo nesse terreno madre ali imagina por exemplo como nesse cara assim sobre zona rato um caso esse cara rolando mais longo. Por aí tu não se viu, tu não viu, só sou eu que alguém como ele me André. Mas a boca não roubou essa censura ria da gorgura feira na coisa cava. Com boi agora que não entra nele. Quer dizer que quer dizer não contar como tem gente nem que ter dinheiro para buscar. Só ele me André. Triste. Bom, na conta mais como tem um conjunto de gente. Esse cara estranha. E gente que começava a ser bandidado de um período para cá, do modo que aquele acabou de ser o fator. Não é fator de ignorância, não. Me te fala, não está perante nada do outro mundo. Não está apenas engrossar se posição, porque é que falta aviso. E não é por falta de aviso. E avisado, e, quer dizer, apesar que estão a cometer a desordem, ou cometer outros desordem, e avisado como é, o Lili põe lhe ponto nesse aspecto. E nega por que seja como é, e ignorando tudo, e controla face riba de nós. Comanda hora que eu ia cenar estudo, vou ter a conclusão de como que garantias que não pude ter para diante. Sobretudo, gente que não fora de eleições legislativas. Precisar de água. E que tem a coisa de água. Salud, sabe? Eleições legislativas. Bom, mas Lima André não tem sido bem papel, mas não tem sido bem papel. O que é que tem sido já agora? Gente que sabe o que é que manda em Belli? Em Belli, porque teve comunicações, ontem faço um direto, de a mim alguém muito estruturado no quadro de comunicação, disse porque dá conta, mas a mim muito estruturado. Alguém provava apenas estruturado, disse na pera, ou se o cara entra, não, isto é normal. Estava fazendo a comunicação porque consignar-vos. A mim, por exemplo, Pedro entendeu cerca de 100 altas figuras de Guiné que está acompanhando. E como não é desprezo daquele outro jogador que é alta figura. Não, o facto de não ter acompanhado para 100 altas figuras, se socou todo dia até que o Jubinha direto. Para me acabar até o Jubinha direto. Nuno Gomes na Bianca, o capo fica com o Jubinha direto. E outro dia, Jubinha. Então, um passa cá cedo, não acha como não lhe conhece. A minha anunciadora, a minha gente buscador do número. Nunca está buscando o número da audiência. Recusar sempre. Amigo Gervais, vamos ver, não tem a história. Fulano está fazendo coisa. Ei, aonde? Tem tanto. Fulano, acabou com ser isso. O Fulano está fazendo coisa. Avisa ou conecta gente para poder ter manga na orelha. Não, a mim, Pedro Sousa Cordeiro. A mim, uma espécie de livro. Livro está lançado e está lá. Se eu vou buscar o teu olhar. É lógico, se não ser sincero. Se gente me ser sincero, não está fazendo. Falta ninguém ali, nem nada, não sei. Cala alguém, quem? Nem rede social, que tenha capacidade de comunicação mais que Pedro Sousa Cordeiro. Que tenha domínio de comunicação. E quem? Quem nem rede social que tenha sorte de ter domínio de comunicação e de ter escola estruturada mais que Pedro Sousa Cordeiro na rede social. E que até, portanto, que até busca para protagonismo. É necessário que a gente se acompanhe. Mas a companhia passa. Mas a manga diz que tem o número da audiência. O que é que está no papel? Nada. Bom, e a mim também sabe que mantém obedientes. Então fica, nem no momento que dá papel com a voz, não tem gente para trás. Portanto, não está retraído para a audiência. Não tem papel porque não é bem. Não sabe que a mim prende, quer dizer, cativa um grupo de guineenses muito conceituado e altamente sério. E tem gente também para ir fazer números. E tem gente que está acompanhando nesse caule. Desde logo não manda voz mantenha, outros têm anonimato. Ora com como, certamente tem que acabar. É que está sério. É que está no número, está fora do número. Entre ele para Sissoko, para acompanhar, embora Sissoko se presença na Jubinho, que é Jubinho, que está lateral, e nem a Mica tem vantagem para ter um Sissoko na Jubinho. Como não está muito retraído que é a história de o Siquinho está aqui lá ontem, presidente de direção geral, não está como está a BCLFC.
Mas que é que lá? Com todo respeito com o Portere. Ele porque não gabou, ba. E a história na barra que não te disse, como nada é guinte, escapa pia, ba, nuna, biamba, braima, ba, outro guinte. Nada só exemplo, né? Cá nós, no capa pega. Nós estamos a lutar manga tempo. Nós estamos a lutar manga tempo. Não gosto de ti, senhor, irmão, para já agora, para aqueles que não entendem. Gervásio, tipo, nha, é como cão de estimação. E nha irmãozinho, nha irmão de mim. E nha amigo, nha amigo. Ele me é que está interessado em coisas. Não usa Paulo, não usa Gervásio. Mas não tem que passar a usar Gervásio, porque Gervásio é que é sócio. Gervásio é que é aluno, não estou brincando. Gervásio não está com o que gosta. Gervásio também, a mim ser aluno também gosta. Não, essa não é ofa, ofa, privado. Não, eu estou contente para ser gosto, mas não ser bom aluno, gosto, porque é professor, gosto. Porque não ter orgulho nele, na grande passo. E, sobretudo, nasci persistência e consistência. Portanto, meus amigos Gervásio e nossos grandes irmãos, amigos, e sempre crítica, tenta fazer, não tem papel normal, não tem papel tudo natural. Amiga, que tipo, fala, não tem programa que vai aos, amanhã logo um curso, não. Aquilo aí para outro dia, não consigo. Aquilo aí, não consigo, para todo mundo, está ali. Fim de muito carreira aos, amanhã não adianta, irmão, mas fim de muito carreira, não vale, não adianta mais amanhã. Então, portanto, o que é que me se fala aqui isso? E que tem que colocar papia ao longo desse período que analisar. Agora, bem lhe para explicar a coisa, porque às vezes tem mal interpretação. Dinâmica que tem, a nosso tudo também não tem emoção, obviamente. Emoção. Bom, eu falei, Fernando está a ser emocionado. Bom, mas emocionado e dois tipos de emoção. Sempre emoção tem duas coisas. Emoção, porque o constrange com situação. Né? Olha um alguém a sofrer, fiquei emocionado. Ou é alguém que perdeu uma família, ou esteve tão emocionado. É tudo emoção. Agora, ou por ter emoção por alegria, quer dizer, estou contente com muito mais. Ou emoção própria para comunicação, não está com muito ênfase, né? Com muito entusiasmo. Não está na guerra, aonde fazemos fazer direto vários. Nós chamamos de atenção. Se for rapaz, amigo, disse é tema direito hoje. Amigo, disse para mim de um exemplo, em primeira mão. Não tem coisa ali, nem entra no móvel, vou para o Yala. Vou para o Rapará, a mim que disse ele, não fica ainda, porque liga até Bissau. Um almoço, né? No dia diz, é falando, não, acabou, senão ainda tira foco. Oh, Carlos Alberto Melo, grande juiz, esse juiz de direito. Carlos Alberto Melo, minha mano, como é que está? Minha amiga, nossa ilustre amiga, Miel Mbala, Mbala Fernandes, Bacar, ala minha mano, doutor. Nha ortopédico, Camas Blinken da Fanda. Grande Camas, um grande abraço, obrigado. Muito obrigado, Camas. Mais um biazo. Olha, não, eu vou assim bonito. Olha, não, para vós, a gente está acompanhando Pedro. Não é para Pedro Camas, esse é um ortopédico dos mais conceituados que o povo guiné-pitou com si. E trabalha ali na Inglaterra, Reino Unido. Camas Blinken está trabalhando em Portugal atualmente. Ortopédico, cirurgião ortopédico. Eu tinha que ter um acidente com PRP. Esse indivíduo com papel que tinha medo, tinha ortopedista, e o ortopedista fica constrangido. Porque na escola que tinha ortopedista forma nele, é Camas é tipo professor lá praticamente. Então, Camas brinque, permitindo esse dizer para explicar, eu já como falei ortopedista, não é só rápido, me falei ortopedista como não tem nenhum primo, Camas é primo nesse caso, mas não tem um primo que é ortopédico, porque eu já como teve acidente. Camas brinque, como não ia levar, doutor Camas brinque da Fanda, é nosso killer. Exatamente, Gancoria e famílias por aí fora. Seguintes, sobrinhos direto de Bedona Monte. Ora bem, então Camas, fala médico como é? Não tem, né? Porque Camas lamenta mesmo, não me lembra muito. E hoje em acidente, os tudo sai para fora, acabamos até por mostrar ali. Imagina só, já. Esse cirurgião ortopédico, formado na Itália. Quer dizer, acaba a licenciatura, acaba a estudar mais do novo. Quase 12 anos de formação. Para ter especialidade, um grande ortopédico guinense, Camas Blinken da Fanda. Que está ali, naquele chamo de meio mentira, tem gente que chama com mentira, a mim que chama com isso, tem chama com convicção, porque não sei o que. Ora bem, é difícil esses guiné cabe se criar condições, esses da ficar ali sempre, é para estar parte da Europa. Camas realmente, agora Camas, legal, deixa eu contar mentira, não tem muito para Gaba. Carlos Alberto, não chega na volta, um grande mano. Não gosto de ter ilustre, Lina Gomes, a voz tudo ilustre, figuras. Camas Blinken, Júlio Ruiz Indina, falando general civil, é verdade. Camas Blinken era fã, e falando, é panhermo.
E falamos já como como nós se fala. Quer dizer, não opera, não opera outro gentes. Nem irmão mostranca por estar lá. Quer dizer, e era bom, mas naquele momento que mostra para o médico que não operamba, cedo que mais brinca. Obviamente, o Reino Unido ele estava para zonas de país de Galos, outros zonas. Ora bem, de lá não mantém sempre, fica mostrando, mandar sempre minha chapa, conforme tudo. E está explicando tudo, está falando, falei, eles têm que tal coisa. Porque às vezes, então, situações que podem dar sinais de infecção, de que podem amputar o pé. Que probabilidade tem? E para olha, tem que fazer, porque às vezes, a nós africanos, sinais que até demonstram. Portanto, esse médico que está trabalhando com sistemas de medicina nuclear, vou por acreditar como metido componentes de urânio no sangue, para despistar nível de infecção. Bom, esse Pedro vai tentar papel também. Porque outra coisa eu aprendi também que a gente soube para mais. Então, eu tenho um contagado com um tênis primo que é ortopédico. Minha médico surgião. Médico surgião, especialista. Ele para já quer operar na primeira vez. Um operar para o húngaro, com mais um inglês. Depois, fica um ano, coisa que não resulta nada. Um ribambá operar novo, teve que tirar o ferro tudo para pôr o ferro novo. Não acontece parte razoável. Então, ele médico, ele tipo faz uma espécie de correção. Camacho, não pediu desculpa se contar, um cara chama a linguagem de medicina, que é a parte. Ora bem, eu já vou contar com ter primo, irmão, nesse caso não falasse primo, né? Para via de não ascendentes que não tem, ascendentes. E descendentes, a nós já é descendentes de quem era descendentes balante, com origem até origem de família, mas não ascendentes no fundo, interligar, então somos a nossa família. O camagem primo de minha prima, a minha prima de esse primo, assim que não vivi na coisa. Então, até porque camagem é a fanda, o que era a fanda, naquela linha gente logo, com outra ligação. No entanto, enquanto aqui médico mantém primo que ortopédico de Puntan, nem que estão falando ali no Reino Unido. Na Reino Unido! Mas eu mesmo falei, ok, então, para ver, talvez suma um policial a ter dificuldade por explicar o problema, porque a mim está desesperado, né? Então, talvez que o meu primo pude ajudar psicologicamente, né, pude fazer. Então foi assim que um bairro, um pirico Camacho, chamado, falei que até problema, então mora perto do hospital universitário, Camacho bem lá, se bate mesmo, como é chamado, como é que trabalho, não chega. E médico com as pequenas mostra cenário. Na conversa, a Punta Negra, sobre a Camargo, falando, faço especializações na tal universidade em Cacique de Milano. Médico falando, está com uma laquinha. Ei, como era chamar professor? Médico começando a mostrar. Homem fica com uma admiração extraordinária. Minha cirurgião. Aliás, o que é que fica próprio ali? E fica constrangido. Quer dizer, você usa um orgulho desgraçado, sim? Mas Nelson Lopes, é para Nelson Lopes, não, Nelson Lopes com todo respeito. Nelson Lopes ainda. Ora, para Nelson Moreira, na papel de direito. Mãe é Bucarini na papel de direito com. Como é chamado? Com. Com Belmiro Pimentel. Ora, que a minha firma perto de Bucarini e tem trabalho. E assim como compromete manga de gente no campo de direito. Na papel que tu barrar, é verdade. A mim tem privilégio, eu estou na Portugal. A mim estuda na Portugal, não tem acabar curso. Mas um gulho escola em Portugal. A mim nunca chupou escola. Nunca te furtou escola. Mas Valência se não tem na direita e forte. Resumindo o caso do Camacho. Camacho, tão brilhante, tão explicações e cenários. Ora, como eu tento explicar o Camacho, contagia mais ou menos e fala, mas portanto, gado fica com a admiração do Camacho, inclusive ajudando para o Camacho, no entanto, se me estiver trabalhando aqui no hospital, lá para cima. Está o ilustre Gibril Jassi, Camacho desde logo fica com muito, como chamaram, meu homem, Dr. Kunda, chama Dr. Kunda, é Mr. Kunda. Exatamente. Ele é misto iraquiano com inglês, mas é inglês. Simples. Portanto, não tenho respeito para médicos que têm especialidade. Minha irmã grande estudou na Cuba e faz a academia militar superior e de gente está contando com médicos e que gente qualquer. Porque está estudando tipo 7 anos e também volta a estudar mais 7 anos. Por exemplo, ou estuda 6 anos, né, que é normal, para entrar na especialidade. Especialidade. Agora, depois especialidade, depois sim falar de períodos que está trabalhando nessa especialidade. Lá com a minha vida de
como que também te ferro. Não é ortopédico, não é o falar, mas pera, ortopédico com autênticos pedreiros. Amor, não conta a voz. Mas aí ele vai trazer calo, ele está com gesso, calos, mas como é que chamaram? Ele está trazendo osso, ele estava com osso fora, aí também mete mais osso dentro. Como eu falei assim, que não é ortopédico, tudo sem essa camisa assim, susso, coisa tipo calo. Está por furão, a minha por furão pé, para introduzir ferro. Bom, acabou de contar tudo coisa ali, senão o adversário está começando a ficar com a falar, ok, dá, então é ferro na pente, nem caiu em guerra. Por acaso está direito, graças a Deus, graças a ortopédicos. E é para Camacho, né, com todos os pés, lembra ainda, ainda passaram com uma ortopedia desenvolvida com guerras, com americanos, né, desenvolvido, para questão de militares que te apanham, como é que chamaram? Portanto, não está razoável, obviamente. Maduro está dado e tem, de vez em quando. E acho que um dia ele fala, vou permitir só não arribar rápido. Acabou de sair, para não poder entrar no tema. Então, eu vou fazer uma introdução rápida, lembrando de gente que está ali, Gilberto Gibril Jassi. Homem, eu vou, não tem que dar o general de quatro estrelas. Porque é desgraçado nascer de general, então, é pai, acaba de pena. Bom momento só, para não poder um bom mundo antes de nascer. Mas vai para o MC Igreja. Então, como é que não conta para ver tudo agora, é verdade. Para ver uma ocupação também. Mas terão sempre com maior gratidão a não ter história. A nós, que vos, não ter histórias de grande e boas ligações. Prova disso, já. Por irmãs e sobrinhos, já, papé. Que nem na fanda. Não vive como é chamado, bambam para o mamelo com a também, mano. Portanto, não gente, Kinara, Bajebu, olha, quem é que está na primuda? Bom, é que está na primuda, senão não é mais tempo. Não é que está rápido, não? Falta uma história. Ok. Vou prometer isso. Ok, entende que reação porque como é que estou a tudo agora? Da tenho que contar uma boa história. E muito orgulhosa, hoje ali na Reino Unido, Inglaterra, não, um dos maiores hospitais do norte ali. E continuo a falar do Hospital Santa Maria, que é o hospital, porque alguns hospitais na Portugal, que são hospitais académicos, né, não vou sentir como é que não. Hospital Universitário, Santa Maria, São José, Hospital de Coimbra. Medicina é um campo muito importante. Ora bem, bom, não refiro a manter ilustres figuras, não tem recebido elogios que eu. Há dias, normal para papel, né? Há dias era Dionísio Pereira, de PAIGC, que dá alguém de número, porque se dono, esse amigo, epá, Guinness é realmente, Guinness é muito autêntico de vez em quando. E Luzinho, falei, irmão, nunca tinha ideia como está admirando o Pedro. E falei, Pedro, vou ouvir mensagem que me deixou. E falei, Pedro, a boa é muito interessante, a boa é eloquente na comunicação. Bom, e fala, mas a mim se vê como os valores têm a ver com ele. E tem alguém falando lá, e fala, não há alguém, né? Dá só um exemplo, como Dionísio, através de Dionísio. E fala, Pedro, não pode reparar com uma, apesar que tu põe raiva assim, uma boca mão no coração. Um rio, fala, o um cavalo tudo, que na verdade em camal. Se põe raiva que alguém naquela hora é incapaz de, como é, a bomba de Putin, e por raiva entra como é chamado. Aliás, Pedro Sousa Cordeiro. E um torturador, tortulha, de conhecimento razoável. Ou seja, a mim sempre um dotado, minha geração isso, minha própria família, e comunicadores, e gente que sempre pude pai. Porque a mim aqui, gente que fala com uma vida. Um homem que mantém no tempo antigo, e obrigado, porque uma vez certa, eu tenho que dar aulas. Todo um alguém que fala com uma baixa escola tem que ter a capacidade de transmitir esse conhecimento.
que la libre série est très importante. Quer dizer, ils ont un ensaio de capacidade de transmitir. Bom, mas ensino-os hoje, de forma que ensino-os na universidade, e que é mais ou menos. A OS, não está a estudar, mas sempre, não só durante o estudo, não está a apresentar trabalho. Não está a fazer a apresentação do trabalho. Né? A apresentação, dignamente da apresentação. Ficha bibliográfica, fontes que não investigar, pontos que não fazer, conclusões, blá blá blá. Não criam uma apresentação do trabalho, né? Então, todo um acadêmico deve ter aqui capacidade. Ou seja, toda gente deve ser o professor na vida. Se me transmitir algo. E se me transmitir algo agora, então varia de várias formas. Bom, aquilo aí é a pedagogia, falar capacidade de comunicação, capacidade de tolerância, porque tem um professor que não dá para. Não tem que isso falou, pá. Não falou duas, mais duas, não falou duas, mais duas. Pau! Então, aqui diz que tem aqui essa capacidade cognitiva meio lento. Ora bem. Então, Pedro Sousa Cordeiro Navarrari, e comunicador razoável, que ao longo deste tempo, e que tinha, pá, aqueles que o conheciam, ou aqueles que relacionam comigo na Lisboa, na Portugal, na Guiné, desde o meu tempo, a mim foi gente de. A mim foi um pecador, modéstia à parte, porque outros gente que as redes sabem. A mim de gente na Guiné, dos gente na Guiné mais conhecido. Não foi isso. Dos gente mais conhecido. Que se como por bem, nem cura nem que Bruntuma. Com nome. Vou falar na ponta de Pedro Sousa Cordeiro. Ela falou, e que é jornalista da Rádio Nacional. Não tem uma jornalista, né? No fundo, não tem curso superior. São cursos adicionais que não tem. Não tem certa leve rótula de jornalismo. Jornalismo, na verdade, não tinha que ter formação superior. Mas não tem exercício. Pedro Sousa Cordeiro. Portanto, comunicação social nessa altura e que até mais proliferação de rádios, seja lá rádios comunitárias, rádios privadas, blá blá blá, havia poucas rádios na Guiné-Bissau. Entre essas rádios, Rádio Pindjikti, Rádio Maveiro, por causa de caráter comercial, e depois só se conexão com o BBC, sobretudo em inglês, rádio que tem em Mitiba, que está fazendo um bocadinho de jornalismo, e era dos rádios, na papel de privado. Seja Rádio Pindjikti, que Rádio Bumbulum FM. Agora foi Samuel Fernandes, companhia tem Mitiba. Não, é bem torna assim, sacra. Então, Rádio Nacional é uma casa de rádio. Depois, Rádio Nacional tem centros emissoras. Nhacra, Catio, não tem vários. E que por acaso, a hora que não brinca, que liga, ele fala: estimados ouvintes, estamos a transmitir nas frequências 95.5 MHz, 105, 108, 101, ponto, que conjuntos de megahertz, na cálculos de ondas magnéticas, de emissões, na onda curta, não estou a usar. Ou seja, por ter megahertz, kilohertz, mas essas que são físicas, de emissões de rádio. Então, rádio, no rádios que tem emitido normalmente, um cacete, parece que uma rádio partido tem emitido na onda curta. Para sim. Por onda curta. Depois passa a ser FM. FM, rádio, tem emissoras, uma espécie de centro de retransmissão. Não tem emissora parecendo a Gabu, não tem como é chamado. Então, rádio, tu consigo ouvir em toda a região de Guiné-Bissau. Rádio Nacional. Ou, em outras palavras, rádio pública. E cria programas educativos, programa de cólera. Como é que eu não podia evitar a cólera? Vou lembrar aqui de tio Arlindo Coyote. Sogro de Augusto Braima Camarão, dos nove decanos de Rádio Nacional. Está raro ter-se figuras marcantes. A nós também não está admirando outros guias mais antigos, né? Ricardo Semedo, Jorge Paramonei, Porto Zé Mendes, como é chamado? Juscelino Mendonça, Lamine Diatta, Augusto Braima Camará, Braima Sanhá, Nazário Pereira Moreno, companhias imitadas. Havia vozes, né? Bom, né? Mas são fêmeas, outros também, Paulo da Costa. Uma senhora, que lembra o nome. Mas Munir Conte, tudo Rádio Nacional. Rádio Nacional é um crado, vim fazer. Então, Mangras Fêmeas, Sãozinha Évora, nesse caso, Maria da Conceição Silva Évora. Desgraçados em conformar-se bem. Gente-se que disse a história. Mas como é chamado?
Sãozinha Ramos, Conceição Ramos. Depois, nós gerações bem na parte que a antena bem criada. A mim, por exemplo, renterá 96. Final 96. Começaram a jornar no Pink, hein? Mesmo na 96, mas antes de um ano, não entra rádio, é verdade. Não admitir na rádio, um estagiário, quase 12 anos. Perto de 12 anos, para o torneio efetivo, para ter salário. Muita coisa. Bom, mas o que é que me se fala? Tem quase encontrar conta vossa, que eu vim para ir para perigo. Olha, é minha irmã, não é minha irmã. Francisca Souza Cordeiro. Esse Francisca Souza Cordeiro. Yeah. Seis marido, obviamente, e médico. Doutor Furtado. Rui Furtado. Minha querida irmã Francisca Souza Cordeiro. Lelê, Lelê de nós. Da Costa. Mas pera, bem rápido. A mim, me disse, ontem você... Um elogio forte. Vou fazer um elogio forte a espaços que mostraram na dita cimeira com Madame Fassi, com Banuna Bian, com Patumano. Não acha que, por que é que não pedi ao longo do tempo? Não pedi para a liderança tomar, vou por um tempo em óculos. Já, eu só estava com ninguém. Aí me falaram para ser Américo Gomes. Américo Gomes está curto de mim, pá. Era com as minhas grandes sócios, pá. Minha. Assim, porque não tem idade, me encantasse com um pro valorizão. América, bom, tem que meter com o Zé. Aí, mas alguém pro valor, mas a América curou, como curou ele também. Não, mas nunca me vai pegar um muri, na favor. América leva a América. América, bro. América leva a América. América leva a Alemanha. Né? Trata, sabe, naquele área, lá, amiga de gêmeo, não faz quanto agora. Não trabalha aqui nessa promoção. Américo, está bem contente só para contar com você. Américo, Américo, avô, uma vou para a areia para ver como vim atacar o irmão. Avô, está muito escarnoso, avô. Está nem luta, ele sabe, está atacando irmão, avô, o irmão. Américo, avô, avô, está... Lê que Américo está arranjando problema nele. Fique na merda, avô, não arranjando problema, sério com o Pedro. O irmão é corrupto. Elígio Gomes, de Sá, falaram a mim, falei corrupto. Se quer saber o que é corrupto, vou ouvir o dicionário, vou ler como é corrupto. Se só ali, darão não matar outro. Agora, a mim para me contar, me pergunta como é que o irmão, Américo, por ser o... Para botar a boca como artista. Porque nós artistas, né? A boca para trabalho como fazer. No país sério, na América, não outro coisa. A boca dele ter patrimônio. Quem devia ter... Não é funcionário financeiro, mas quem quer ganhar finança? Quanto que te ganha de finança? Ter... Funcionário público que tem direito. Porque tem questão de moralidade. Não é pista de dinheiro no banco. Ilegal, é corrupção. Gente está pistando outro dinheiro no banco daquele pessoal para corrupção. E a mim chama a atenção a isso. E na hora que tem uma lista de corrupto, de caminho até ganhar mão de mim. Mas bem. General, isso é como corrupto. Irmão da América, o cara tem chamado corrupto, mas a América também está lá tendo a brincar demais. América, eu sou conseguindo que Pedro, o Pedro agora ele vai estar apanhando. Recado bem não, como eu apanho a raiva aqui isso. Eu não contento, o meu falando Pedro, eu não vou fazer nada. E o irmão não é jubilante, não é jubilante corrupto, não tem jubilante assim, o irmão não está jubilante uma perspectiva normal. Como eu permiti isso? Para eu deixar um pire, como é que vai? Agora, América, vamos ver se o Portugal está correndo, não está correndo. Agora, bem com outro jeito, eu tenho chumbo, não estou contra. Bom, merda, bom, tu consegui duro, não sei como Pedro Souto. Ah, o pai é vamos falar isso. Ui, ah, o Sara Ronca, Margarida, que o papai te rima. A gente chama para barbaridade. Para barbaridade. Cobra tudo, artistas. A você conseguiu, nunca por conseguiu. Não é o pai é rima, Pedro. O pai é rima, Pedro Pires, ó. Pires, só, minha irmã. Agora, minha irmã, se eu não entendi, é que me vim para aí. Minha irmã, se eu entendi como aonde anda na gaba, tio, ou exageradamente. A esse encontro com a madame, que no fundo é que te ensinada. Assim que alguém entende. Não, meu irmão, coisas pequeninas não devem estar a tocar palmo. Aquele encontro de madame, madame e não parceiro. Apoio e não parceiro. PRS e não parceiro. Bom, Apoio e PRS é um fusão atualmente. Vai chamar Aliança Cumba e Alá. Agora sim, que madame anterior é bem. Vou lembrar que uma madame com o que gente, você cria um acordo, uma espécie de acordo, como é chamado, toque se socorro.
Não, tem que fazer na aliança se socou baila. Se socou me disse que era tudo sim. Baila! O senhor Boticande fala como é? Ele também acha como ele é ênfase. Quer dizer, o senhor é guide, é se socou. Então ele guarda papel muito sério, coisa. Muito mais na focar no contemporâneo. Mas Boticande entende como é? Fusão. Bom, está fora, na papel fora, se eu vou ir reparar na papel fora, não tem que reduzir voz. Fusão ali. Não tem que reduzir voz, está fora, no papel de 10 horas de noite, apesar de fim de semana é normal. Boia, nha, como é chamar, nha dispositivo, ela caro lá. É um bruto caro que não tem mais, né, caro aí. Olha, aquele outro nha caro lá, o nha caro, não está nha caro. Ah, lá, lá. Bom, essa é a produção, isso como é chamar. É um bruto coche que não tem nem coli. É coche, não manda lá na pisasma, a pisasma não manda em casa. Manda lá na Jabra Porto, com Jabra, ou Flora, Flora, não manda na Flora. Então, o que é que me se explica é o seguinte. É a andança do facto de criar se coligação. Bem, se isso acabar lá, Boticande, tudo assim, é que compreende se tudo assim, que isso é maneira. Que são gentes que têm nenhuma preparação de nem acertar com gente. É gente, eu vou ter ideia. É gente. Dia que não ganha brincadeira. No futuro, não na cataloga tudo. Não governo não vinga eles. Mas não escrevi tudo esse comportamento. Não deixa, não depositar na cal. Já que não ganha por vinga eles, não na pulo. Para um futuro geração, como seja. Quer dizer, se o morro não falar com uma. Boa, é caso de Matagintes daqui terra, como é que chama? Segunda Guerra Mundial, né? Campos de concentração, que é matar judeus. Boa nota, canta, tem enfermeira. Tudo identificado. Tudo identificado. Kill carascos. E base Boticande esteve naqui cao. E fala lá com a. Ok. Quer dizer, para eles entra para a união de fusão de PRS com Apu, ou de Apu para PRS, porque Apu bem nesse caso. E foi bonito, e vai tocar palmo. Agora contando que se socou bem tudo, se socou bem lá. Vou lembrar. Se socou bem lá, estou aqui para pela. Se socou pensando no segundo mandato. Sem lembrar como era o contrato com o Brahma Câmara. E fala para mim, não traz 5 anos, nunca vai dar 5 anos. Que é esse problema? Se só com ela, Boticande logo, que se maneira sempre de tribalismo. E fala também, a nossa amiga, como é que chamaram? Com a DMG 15, não é jubilação, não é fácil. Quer dizer, botando uma gente, leva, como não leva país, quer dizer, para eles, de PRS, como é que quando no fundo do PRS, que tem lógica. E que tem, quer dizer, que tem lógica, de que ele, e que merece que interpretação. Para ver o quê? Porque de PRS é que a questão tribal que está lá. De PRS, Nuno Gomes Nabian foi um candidato com o líder fundador de PRS, Cudi, para apoiar numa eleição. Como candidato independente, sim partido. O povo tudo bem vai apoiar. Que Nuno Gomes Nabian, na meio de caminhar, porque está com sempre aqui, né? Sempre que se entra em movimentos de apoio, até falei, mas quem é que não queria partir? Até queria, mas não entende, até que está mais grande coisa aqui em partido. Mas sempre acontece. Olha, canto gente, que não trata de puta, quem é que não queria ir em partido, por como se vai para a eleição? Não, está tendo sempre um movimento, só depois, até um aqui força que ganha nas eleições, até aí falei, não, quem é que não queria transformar no partido? Nunca olha gente que queria partido, para um cidadão bem normal, e arranca com partido, para vai querer para eleições. Então, nesse caso, Nuno Bian, me falei, era um indivíduo que apoiado para cumbaiar lá e fazer com que restantes de PRS em grande consideração. Outros ficam contentes que as próprias queriam ser candidato, se ganhar aí era bela em cara, qualquer coisa. Nuno Bian, vai aí que grande nível de vitória, quase vitória. Como era Nuno Bian, se sebi portar direito, se seta cedo, sério. Nuno Bian, falou, com todo respeito, tenho muita estima, fiquei ainda com um bom passar. O que era para mim? Um papel que não havia, e o senhor começou a ficar segredo, está ali na Ibim, Reino Unido, não terá a oportunidade de comunicar, e terá muito gosto, mandava ir a cara e falava com a mãe, terá gosto, e na Inglaterra, e cá me disse, vai com a IAP do Sousa Correia com o Gervásio Silva Lopes. É verdade. No entanto,
de pose bi mpe na bi kra bi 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 enfin je vais que bi ligan mais pas jamais au mon vai franier mon frère pas a mim pedro de mais bi na nota mostrar Manchester França na Manchester porque a mim pronto com a bin e fora na bin e fora sincero e fora na da je vais passar le gosse un passar a mim que o irmão da coisa de infância prim coisa de nome meninessa coisa de meninessa né e fora nier bom é pa ter muito estima e admiração para bo e se não bem fica muito contente e fora olha lamentava me se vai e fora é pa me se vai e fora tempo passar que tem para dar bula retoque de nome infância amigo o irmão na como é que ser irmão general por si ora bem me fica muito contente com Nuno contente em desejar um contra o meu namorado ter uma orgulho vontade de poder apanhar para Londres ou se não provar mas bem num quadro tão curto tanto me se falar Nuno Gomes também na barrarem se é bem normal que tudo se redare e por que a mim por amigo por conta vos como que Nuno teve estima na Europa grosso número de guineenses porque partidos perdem valores Nuno tipo Nuno candidato Nuno sair naquela tal eleição primeira eleição Nuno foi um indivíduo tudo alguém na diáspora não é na Suíça na França Nuno na Bardari e precisa bem Europa tio Nuno por bem bom Nuno também acha que manca se Nuno permitem porque às vezes a palavra está faltando não usa né e gasta no insulto mas me interessa liberar de buscar frases que tem que buscar quem que por tem e quem que por tem por chamar e maturidade política. Quer dizer, Nuno, talvez, falta de maturidade política. É, não é por desiludir gente. Não é por jubir para um umbigo. Não é por dizer coisas. Então, Nuno, na verdade, Nuno tem estrutura na Europa. Nuno e que brincadeira que Nuno ser o terceiro, segundo candidato, como é? Segundo homem, mais segunda volta. Segundo mais votado. Tudo um guineense vira na lado do Nuno. Que gente está na Europa? Está um bocadinho de costa virado com bom. Disseção. Mas guineenses, tem comportamentos de guineenses, e guineenses está por rápido. Se uma coisa que bandido do carro sambuca para nem perder essa cultura própria, e fala, é não gente dizer, é que é cansado, se uma coisa não fala, presidente, não fala, é gente dizer que é cansado. Blofo, e quando ela põe sumo, primeiro torna blofo, a confundir gente. Na verdade, é cansado, logo, o presidente tem que pensar, mas ele vai estar lepsi, balanta, e acabar com o curso de uma balanta. Então, Nuno me falou como teve maturidade, está ali, ou a como é chamado, de por que período? A PU teve gente como líder. Ou ter condições de não saber muito bem. O Dibli viaja tio sobre o base, trabalha o base, vem buscar gente, fala gente, mantenha, e o gente. O Dibli liga com o gente. Tipo, teve 4 anos de andamento. Que era realmente. E que choca a gente. Mas não entendi explicações que deram. Não sabia quem que não tem adiante. Não vou falar, não quero discutir outros pontos. Não contente, mas é que vou bem. Porque não é que não forma, é que não forma até gosto. Mas é que vou bem, vou juntar conosco. Não diria bem, é luta para por ganhar. Mas é luta tem que ser com verdade. Eu gosto de ter óculos, ter esses limpa assim tudo. Que se assume, acabou de gosto. Quem pergunta para pé, não pio. É luta, inclusive ela entra na parte importante do melhor aqui. Dinheiro direto. Não está grave. Nuno, é luta tem que ser sério. A bolsa fica gago. A bolsa fica para coisas limpas, poço. Bom, o que é que eu não bem peço? Porque o Guilherme me entende como um estar sendo incoerente. Quer dizer, a mim, Pedro, que bem que questão de como a eleição legislativa tem que acontecer, que tem, olha, como é? E que aquilo lá tem que ser outra eleição, aquilo lá que é para perder o tempo. Mas quem que responde nisso? A mim, que tem esse tema. Ela não é reservada para papel ontem, a osso. Observar, embora subscrevinha ele, gastar o protagonismo, gastar ali, observar-se muito bem. Não disse ele. Tem por fora vós como intolerar, quer chamar de intolerar. Intolerar um indireta
de Belmiro Pimentel, que nous avons deux vers mes capables de barrer. Et pas mal de gens, mais je ne sais pas si je m'imagine certaines choses, mais si vous avez dit Pedro Stalel, vous avez dit Elias, vous avez construit un Pedro Stala. Que ce soit pour exemple, vous avez dit, vous avez dit Elias, vous avez dit que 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 vous. Então, para mim, eu faço aqui um comentário. E atacaram no gente. Mas porque no gente também está atacado mais, e assim. Bom, mas isso que ele falou, não, o que eu não pensei se isso com. Só que o argumento de Belmiro, e foi fraco, com todo respeito. É, no sentido de mostrar como é. Que equipe tenta mostrar? De um lado, e fraco. No sentido de falar, tipo, é, se isso com que está marcando eleições, se isso com que está fazendo como é que vai. Bom. Bem onde é como é, e cá para pé. Mas bem teve comunicação com o Belmiro, começaram a ter comunicações. Mas não continuam onde é, no silêncio, no partido. A nós, agora, não era para nem que Mamarém, nem que Pérez, nem que para o PDGB. A nós não mexe, para domingo, Simões Pereira, porque ali que, ali que tinha grande problema que vos, tudo que não acompanha ali. Para a gente, você tinha 40 meses de agosto para 100. Cata a ossa para tocar na domingo. Mas agora é domingo, cara. A mim fazia direito ao longo do período, não foi isso. Pô, para, pô, não é nós. Nós estamos entrando em conflito, analisar exageradamente, entrando em argumentos quase. Por quê? Por que a liderança tem que estar no papel? Por que o líder de PG? E que o líder de PG tem alguma infecção, é dias na garganta? Mas, cara, sinceramente, cara, não é nós. Cada dia que só lamasse, não tem estima para domingo. Mas não tem útil que não é impulso de útil domingo, outra hora. Não quero nem falar, não. É isso que define, não. A boa, a boa, domingo, a boa, papé. De bons militantes, de bons apoiantes de Guiné-Bissau. A boa figura prominente de Guiné-Bissau, a boa alguém mais fazendo. E tem um debate que será quase dano, é bom, são convivência que não tem. Boca na boca. Domingo tem que vir, irmãos. Domingo tem que vir. Alô, mãe. Domingo tem que vir. Estou vindo falar, irmãos, de PGC. Um dia como tem debate que não consigo. Bom, obrigado, domingo, mãe. Não antecipa, gosto. Normalmente, eu não ataco domingo, com todo respeito, não quero fazer que mandar abusar. Ora, como faço críticas, como pensa, estou bem direito. E que até leva pouco menos de 48 horas. É até querer sacar corpo. Mas é verdade. É verdade, domingo. Domingo. Gente, vou transmitir, tipo, até hoje, os outros me dizem, a mim para me pensar, botou todo o problema para mostrar como é que tem acordos. Mas, ah, não, bom militante agora, o que é misto? É misto acordo. Se você fazer leitura de bom militante, a nós, militantes, simpatizantes, a mim mega militante. Gente, misto, para fazer um frente comum, o que é bom misto? Se eu vou fazer acordo com eles, explicaram aqui que eu faço apenas uma rúbrica, né? Uma assinatura de como a gente se concorda com a. Não tem que avançar com a chamada. Não chama a gente com a. Em termos de múltiplos, plurissignificância, com a palavra acordo terê, aquilo que está passando nada mais, nada menos do que um acordo. Atender exemplo, contrato meio acordo, na ponto de vista jurídico. Um contrato e um acordo. E um acordo para todos os efeitos. E depois, e esse acordo terá um nome principal, depois está começando a dividir agora na base. Todos os eventuais acordos deste tipo, se nome chama acordo político. Não ia coitar o Brahma, nunca sei outro Brahma, enfim. O Gintz dele. Não, não quero ter acordo político, não tenho como chamar. Não, não estou entendendo. Pode já perder o ser um professor de enciclopédica ou de. Nunca sei como é que eu chamo de uma cadeira, um pedaço não coisa usa o termo cadeira de etimologia política, assim, ciência, nem é ciência que ela tem bolso. Brahma Camará, companhia limitar. Tudo, hora que tem política, política, país, movimentos, partidos, algo parecido. Todo esse tipo de assinatura, memorando, blá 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 blá, e chama acordo político. Na acordo político, agora que está dividido agora. Cada, mas cada tipo, e me falaram, Pérez tem acordo político com Madem. Aí ele tem acordo político. Alguém bem entendeu, que panha pé. Então ele tem acordo político naquele âmbito. Não é fazer acordo político de incidências parlamentares. É que o senhor falou, tem gente confirmando de antes, de doutor, como é que vai? É que assim vai, é que assim vai, é que assim vai, anda para cá, vem.
Nós não temos acordo com a DM, com o PRS, não temos acordo, mas não temos acordo político. Portanto, não ajuda a voz. E tudo, a partir de uma vez que acabou de ser político, tudo acordo político e de interesse político, com os objetivos, realmente o objetivo principal, e salvaguardar o país. Mas toda rúbrica, tudo pactos que está assinado e acordos, sobretudo aqui tem entre pais, tudo parcerias, ou tudo o que tem a ver com assinatura, todo contrato, tudo um contrato entre dois lados. E tem sempre que esse princípio que eu não consigo habituar. Cumprimento, período de vigência e objeto de tal acordo. Vou assinar naquele âmbito. Portanto, não repito mais um dia. Essa é uma discussão que está a 24 de novembro para realizar tal eleição legislativa que se só com marca que não reclamar, não é legal. Domingo, Budi Shabu, militantes, só que fica aí na papel. Ali, e tem que ter um secretariado, pensa, tem que... Não. Tem momento de que o presidente do partido, mas tem papel. Primeiro que eu comecei aquele Ibrahim Camara. E disse como bomba. De como... Não vai eleições presidenciais, é como legislativa ao partido. Para que como partido próprio de CNS, Ibrahim Camara, não faz só explicação. CNE marca eleições, inclusive... Então, era tudo, ainda falta só qualquer coisa. Você nem fazia esse trabalho tudo. Esse problema, não gaba, mas você nem fazia esse trabalho tudo. E ainda falta só 2 milhões, um pouco menos de 2 milhões de dólares para pagar fiscais. A comunicação do problema foi infeliz, porque eles estão a dar um sinal. Primeiro, estão a dar nota positiva ao trabalho de CNE, fazia esse trabalho tudo. Você nem fazia trabalho coisíssima nenhuma. E nem problema que tem cuidado para falar como que esse CNE quer existir, algo seguro existir. Mas eu não vim bem até com a Brema. E como não vim, não me esqueci, eu falo Brema, não quero perceber. Porque o Brema no papel das eleições legislativas, inclusive, e teve deslizes, e acabei de reparar rápido. E reparar rápido na comunicação. E fala assim como... Como imperativamente tem o papel de eleições presidenciais, e fala logo... Eleições presidenciais e prematuro, tipo prematuro, mais ou menos. Vou permitir que use prematuro, porque aí diz, a mim fala prematuro, mas o que é que é prematuro? Se uma guinésia tem negócio, se você quer que é juiz ali na terra branca, agora sim, agora vai calabuz. Não, a mim fala não, fala não matar, fala não assassinar. Não, a mim, eu não ponho a palavra, a mim quer fala não matar, a mim fala não assassinar. Mas o que é assassinar, o que é matar? Eu quero que não põe o livro para falar assassinar ou falar matar. Portanto, Brahma Kumar, nunca falei prematuro, mas não acha extemporâneo. Mas e que consegui mostrar no sinal, como o primeiro líder que não põe isso, e que mostrar no sinal, se conta, não vai quitar eleições, nesse... Como é que chamar? Vou desculpar. Se não vai eleições, nesse mês, nesse ano, tendo em conta que o mandato do Cícero para acabar. Mas não falamos com um bem só para ver que primeiro com um bem bendino. Eu gosto de bendino, coisa assim que está bendino, mas tempo como chamar. Não é papel aleatoriamente, que eu vou ler mal para ver, está chegando um ponto, está chegando um ponto. Me se chamava, para que mandava só capítulo de Nuno Gomes, então em várias introduções. Gosto de abrir, tic, como chamar, desenvolver pequenininho, não é mal como chamar. E para falar Nuno Gomes, Nuno estava a ter ideia de como que tem a força na Europa onde aquele surge. E Nuno que surgiu por acaso. Nuno surgiu para a indicação do Dr. Kumba Yala. Depois da insurgência de Nuno Gomes da Bia, tendo em conta o resultado que foi, tal eleição, se o resultado de tal eleição, Nuno Gomes da Bia decidiu simplesmente transformar aquele movimento todo em partido. Que custa lá fazer com que Nuno rasta militantes do PRS. Até porque como é próprio, como mostra a gente Nuno. Um curso é mostrar alguém como candidato presidencial, porque não conhece ninguém, não conhece candidato presidencial. Um curso e para que alguém bem transformasse, puder partir e leva a gente. Então Nuno teve que situações arrasta a gente, mas no entanto acaba para bem riba. Eu olho como na verdade. Básico Nuno para o Ochaos, que como é próprio jurar o Ochaos,
Et qui base historique de Périas est réunie. La que otario, du Boche Kandé. Entendi também comment. Tu vois nous faisons. Elle a fait par série que ma Brahma Kamara. Sauf que Boche Kandé, quand elle aimera comment. Brahma Kamara, tu vas payer attention. Foula mon trousse. Foula mon trousse. Fora de partido. O mandiga montrus fora de partido. Mas que mandiga, não sei como aquilo é forma de endossa. Zuma no cancura, cancura antigamente, garra na cancura mantava, lá na minha sul. Tem dois cancura, agora tem que estar fim de carreira e tem que estar frianta. Dá o calé friso, tem que estar soltado como antampa. Que daí frianta como chamaram. Me mostra claro uma fula montrus. Porque na verdade vou ter fula montrus. E fula costa reclama, mas tem fula montrus. Não quero fula de montrus. Mas fula montrus. Se mes doses que l'on consigne, nous sommes misqués la madame. Nous sommes misqués les nadines. Mais qui est fou là, mon trousse? Boche Kandé, fou là, mon trousse. Il n'y a pas d'orgueil, ni un fou là. Nunca n'y a un fou. Boche Kandé, fou là, traidor. Boche Kandé, symbole de traidor. Boche Kandé, un traidor compulsif. Elle est borgogne de fou là. Et pas bien de Boche Kandé, tu as pour un nom de fou là, tu as pour un fou là, dose bias. Parce que parce que Boche Kandé, Boche Kandé, un fou là, traidor. Se você tirar a boca de canela, não vai se você confula montros, homem, mas montros de Guiné-Bissau. Não vou falar de algo que uma pegar o que está parido com quem se capacitar. Como nunca uma se você parir com capacidade contra mim. Se eu estou contra mentira! Boa história! Se você não quer um carro assim, que não quer atender. É apontar quem quer atender. Mariano Rajoy. Antigo chefe do governo espanhol, como aquele que liga. Naquele tempo, seu amigo que daqui passara, montrou que até a postura. Fula sua base, só coloca por mistura nenhum partido. Então, Brahma Kamara tem legitimidade para falar. Fula montrou para começar. O senhor, Boche Kandé, o que eu ia dizer? Como era bem, faz tanto que madame também se leu e jura. E papel, não, já tudo. Parem que por mistura, porque também vindo, madame. Agora, não vai para questões que normais. Quand on discute que manette hier domingo, qui est très importante. Entendez bien? Si domingo t'as ta manière sans, si c'est domingo ou comme tu vois, t'as ta manière comme pression, t'as la colcaba, t'as colcabo c'est comme pression. Mais à mine à peu près là, il y a qui est intéressant. Il ne tient pas attention que le bras ça qui me paraît de faire des bardards. Ne pas ignorer process. Ne pas. Ah non, c'est pas intéressant. Entendez bien? Comme tu as un sentiment de faire confiance dans les gens. E tem uns sinais que estão emitindo, que estão retraindo. Isso não é para vocês, tudo que não vem. Diante de Madem, diante de PRS, diante da PU. E tem sinais que vão ter estado a emitir, sobretudo Madem de Brahma Kamara, que tem estado a emitir, que está por o ponto da cabeça se contemplar, é gente está cheiro, né? Não está fazendo leitura nessas expressões faciais, ou seja, nessa semblante. C'est falta de clareza. Aos, por exemplo, apesar que Ngaba gesto, Likumbimba também explica, Ngaba gesto de poder reunir, de poder fazer aqui passeata, de poder, quer dizer, mostrar algum sinal que está a dar um passo. Que não tem que tocar para mim disso. Um contente, um bendito, se não costuma bendito sempre, porque assim que é bendito, que ele pouca vergonha de Geraldo Martins, de bater uma posse em alguém que bateu o governo, como era partido com o Cuiu. Até hoje, ainda, tem ainda, não tem respeito, tem dinheiro para pegar, não tem respeito. Como se não tem respeito, como vou levar, porque se mim para pegar, falar com a voz que manda. Mas a minha cara é treinada, engana porque diz, engana treinada, adjetivo feio. Até hoje, ainda tem alguns filhos da putas, de PAIGC, que gostam de falar com o não, vamos imaginar, aqui em segundo posse, partido comandado. Partido um filho da puta, partido PAIGC, que tem também tipo de decisão de cadeira, e um filho da puta. Bom, obrigado, Mr. Boss. A voz partido, comanda geral, na conta partido PGC. Partido PGC, eu vou carregar um dintes. Para além de militante, vou carregar nação. Porque eu estou vendendo um PIS provavelmente podre. Não está acreditando em um PIS normal. Não está subscrevendo. Mas tem decisões que eu estou pensando, eu vou pôr a cabeça com a mão. A voz república, a voz Estado. De que eu vou tomar certas decisões, porque aquilo que eu acho, manga de boas decisões, vou falhar. É ali que mandam que a missa chega ali. Ali que está lá, tipo, a gente conta. Liderança, domingo, se não espera, nasce cálculos que fazem ao longo do período.
Ifalia. Quer dizer, é certo que ganhei eleições, mas o que a América cantar se musa? Me faz uma boa aposta, mas empirio. E disse para Fernando Dias e para ele, como chamaram, que eles dão o pontapé. E disse Luna, vem a passar, que eles dão. Quer dizer, tudo se aposta, estará te pirri. E tem que ganhar assim. Mas você tem que dizer o que eu estou fazendo. Portanto, que cálculo que o PS vai fazer? Aquele porco, aquele que tem lógica, um papel mangueiro. Não, você vai girar, você aqui riba. Quer dizer, esse papuri, papuri e liba, um conselho na PS. Papuri e liba, pouca vergonha de girá-lo. Não repito, posso, meu cabeceiro. Vamos agora falar, André, Lima André, na fim do caderno. A mim, geral, não tem hora de fim do caderno na Europa. Não tem hora de fim do caderno. Não tem hora. Porque se uma gente fala, não, não tem que dormir, não cai nele. Mas geral, gente que contribuiu. Portanto, que gente? Se vai geral, é domingo. Domingo não tenta poupar de gente vivo. Na partida que eu faço. Partida que eu faço o quê? Não ganha eleição. Não trabalha para dar boas vitórias. Um filho da puta do filho do Negal. Até chega, vou desculpar agora, vai já. Pui, como é que tu fala com ele? Bola por meio lá. Não é papel de homem para homem, que não é papel. Um filho da puta do Negal. Até chega, bate aqui o governo e cativa Geraldo Martins, mete gente da calabouço e reconduz Geraldo Martins. A bom domingo eu caí. O parlamento cai. Alguém está tendo merda para me enganar, para falar um como. Não. Partido que reconduzir. Aba caías e que partido que reconduzir. Geraldo Baila, partido que reconduzir. O que é que o partido ganha lá? Sempre aqui coisas mesquinho. Que é que eu conta, pesa mesmo para pequeno gosto. Porque está tendo certeza. Porque eu tenho gente da pesa e tenho que manter sempre aqui custa de imunidade. Alguém fala como é? O partido tem que ser sério e chega um momento para assim como terço. Mesmo rosto, mesmo rosto. Terço, a mim por nem punta. Mas bem que um dia tem que ser deputado todo ano. E tem gente que se deputado todo ano, você parece mesmo, vai calabouço. A hora que você é homem na CB, você é homem tem que jurar ele para ser, mingueiro para mingueiro ser deputado. É pouca vergonha, não chega um momento, não inventa toca coisa da coisa. Ora bem. Como é chamar o. Governo cai. E o geral bate uma posse de forma que tu mal. E batido depois e batido. Ali na Bendir, nova história. Ela não conta um papel dele, primeira hora. Do que quando não quer dizer bem. Eleições. Que é porque o papel que eu não vi, né, direto ao osso. Vi um papel que, mano. Gente hoje, gente, alguém liga. Ligar mais que 3 ou 4. Que eu falava, Pedro. A mim gostava um homem. Como saindo da bangala, mas meu homem determinado. Onde é que massa que eu tenho para trás? Que acaba raro. Amiga que lá, amiga que já geraram. A mim está arriba a mim flexível. Então. A mim pronto, está interessado, mas está a bom, quem que está aqui na papel? Tem gosto, não é grupo de peixe. Quem que está mais perto na roça, perto do domingo? Ou vai gerar? E quem? E quem? E tem? Poucos. Poucos na nota ativistas. E tem outra coisa, não. Quer dizer assim, e tem outro, se domingo falei, eles gostam, não não fazes, eu estava aí, partido com o Cugir, não, não vai com o partido. Quer dizer, e tem gente, é perre cabeça já, é que tem noção. Nem é que acabaram de falar partido, não, é caminho que está direito. E depois, o que é que tem em tudo no processo? Eu estava partido com o Cugir, vendeu como é Cugir lá na Bissau. Mas, bom, imagina, gente que está na partido na Bissau lá, você vê canto deles que Pedro e por sorte deles. Você vê canto deles que Pedro mais teria que passar a reflexão. Que gente ultrapassado? Que gente faz conjuntos da aposta no perril? Que gente que poderia ter mais poder de decisões? E chega um momento, não ser sincero, de que uma pedra solta o cordeiro, Gervásio Silva Lopes, outro gente, mas que não adianta acabar tarde. Mas que não passa todo o tempo para domingo decidir no futuro. Ou para gente, domingo vai estar, depende de que partido falar. Preciso refletir. Preciso de coerência, hein, irmãos. Bom, não arriba mais. Gente bem, falando com o Pedro, no qual entendeu. Vou lutar com o Asturo. Está se uma história de desistir. Mas eu não gava aqui conferência da Mariam lá. Nada que facilita, nada. Pelo menos você faz uma conferência e anuncia. Como é que chama? Bom, papel lá ontem, a direita está lá. Não fala a voz como a. A mim alguém que está reclamando coisa, mas sob o jura fundamental razão, ou por convencer. Por convencer. Que normal, a mim cada um é verdade total. Por convencer.
Mas muita para pegar a convicção e com muita liberdade. A mim elogios como fazia para Abraham é processo. E esses sinais de rejuvenescência. Esses sinais de ressurreição. Para permitirmos a certos vocábulos teológico, dogmático, como não pode chamar, religioso. E dintes e parece dá um sinal de ressurreição. Ressurreição. Quer dizer, de renascer, de como é? Ressuscitar. E sinais que me tiram naquele encontro, sala cheia, passeatas pequenas que eu fazia, conversas que papiaram lá, e terão esperança. Qual esperança? E que esperança para dar o PSG vitória? E que esperança para dar Madem vitória? Mas esperança para mim, mais importante ali, esperança como é Guintes está decidido para não lutar contra Úmaro Sissoko Embalo. Então, não ser sincero, onde eu vi de tratadores de animais, vos que vivem na Europa, bom filho, que faz coisas normais, vou ter que passar a mão e mudar a pis e comer, vai massar, tem bubas e pim, viu, passar a mão e dar coisas, é balhão marinho. Então, assim, então, ora que a gente faz um gesto desse, que é grande coisa na verdade, só vai para o profundo. Mas, e começar? Quem que percebe como ali, com o fim de semana, mais que até reúne massa? Mas a não ser perante um dia que o teu dinheiro tem que movimentar ou encontrar. É bem para contra lá. Então, de um lado, não diz engaba, resoluções que sei lá. É chama até ser coisa sutura, pomposo, de cimeira. Bonito, não diz engaba. Até para encorajá-los para firmar. Comunicações que tem lá. Então foi claro. Mas o meu, que está a ser claro. Se isso fica na Yubu, você. É que será ser claro. Onde é Nuno, no meu ambiente, também na mesma papia. É que eu não falo a você. Para cá me falar, pero, a você vinha para Brema, papel, eu também para Brema. Mas lá Nuno, no meu papel de eleições, e fala eleições em novembro. Nuno fala, não vai eleições em novembro. E que conta cá eleições? Nuno que fala eleições. Que se gente para quase até hoje para sombra dúvida até nega pulo. Mas é barato, Nuno, mas não se vê eleições como é que vai. A mim quer também concluir. Vamos falar, ok. Não vai qualquer eleição que tem, ou como qualquer eleição não. Suma como bem digo, mas acabou de escurar. De escurar, né? Acabou de esquecer como eleições presidenciais extremamente importantes. Eleições. Não interessa. Eleições presidenciais que por falia. Portanto, preciso partidos papia nas eleições presidenciais. Ora, que no canal de aqui dinâmica na papia, nas eleições presidenciais, não está começando a ficar com medo. Tempo tem. A boca para fazer uma conferência daquilo lá. Boca para na eleição presidencial. Eu fico só a falar só mais ou menos assim por alto. É dia 27 e cara sai. É, e cá presidente, já, mas, dia 20, nunca se vi se contra. Porque a mim nem coisa para mim, tá para pegar povo, nem coisa para certas coisas. E por ser sério, campo domínio do bom. De boa estratégia política. Alguém deve pensar alguém com confiança em ele? Ou ela pega o bom assim para pivar e acaba para tirar tudo o segredo? Mas aquele é que é honestidade. Por exemplo. Por isso, a mim, sabe, mas é líder político, é líder, a voz que não é assim, má voz, como é que é má voz? Má voz tudo na má voz. Com todo respeito, má voz, você quer que eu me leve na má voz? Põe a minha cara. Má voz está a escrever, má voz tem força, má voz tem honestidade, má voz limpo, má voz tudo. Um tetraero na cara, um sempui boss folha, desde boss tudo, hein? Você engana que é meu nome pra cá, o serei. A voz tudo. Líder, quatro, a voz de quatro. Então, a voz 10 folhas, pra voz que não mora cometeiro. Então, eu vou por isso, tudo boss, mas eu cometeiro na por isso. Catele, nem Deus, na por tudo, tá papel errado. A voz que não me mata, desenhar de futuro. Como que eu dissentes, pá? Como que eu dissentes? Cada um de boss podre. Cara, um dos se traz de bolsa e o do vizinho, que é o cara aqui fazer? Triste. Perante que povo triste.
il serait patrimoine. Si converse de meia noite, esse cicatur gente que prova ele dir bata. Se conversa de meia noite já. Posso nem bater desenho um pouco da falece que se a boss. E eu vou fazer a clareza, por não ser coerente, incoerente, sistematicamente, nunca pude andar nisso. Não é que a minha bebida pimentel é isso também. Nunca pude ser a reboque de uma estratégia, de uma brema camarada, de uma domingo, se eu esperar falar uma coisa a os, amanhã eu volto e falar outra coisa. De ponta que eles, um dia eles estão burros, é na liderança, campanha nem pé. Ele já que está indo mostrar já cá que estratégia. Quem diz ultrapassar na tempo? Eu não vivi na Europa, não leio tudo o dia, não vivi tudo o dia, não posso. Um dia diz ultrapassar, que até nem perfume, sacratado. Não tem que ouvir assim, não tem que ouvir. Acabou-se por explicar o quê? Que nem conta a história do Pojora. Não é enrebentar, nem brincadeira, nem feio. Não disse como não vai ele. A nós, não ter um conjunto de desordem grande, grosseiro. Com nem momento que nem leção não compro papel. Nem momento campanha. Para ajudar a divulgar, porque eu estou dizendo isso. Eu não falei para vou fazer um pacto para quebrar a regra que todos vós conta. Quer dizer, a vós, vou dar conta. Desde que eleições, últimas eleições se realizaram, vou conseguir à vontade perto do bom eleitorado. Eu cria sempre barreira, dificuldade. Então vou precisar de fazer isso. E que eleições? Eleições parce, não vem como bom mal, na verdade. Eleições da ti parce são todas as coisas. Pulo já vou bunda, vou pulo já sim, vou bunda. Tudo fica na jarra, cima da bunda de galinha. Papai, panta assim para eleições. Bendito, não repeti. A mim que tem respeito para vós, nunca por ter respeito para vós. E cada um de vós, tudo liderado está fim de carreira. Tudo um pequeno que está na liderança. Não está fim de carreira. Não está fim de carreira. A mim não está pensando. A minha galera não tem brincadeira normal. Ok. Então a minha que nem fica tipo marioneta. Falaram com os amanhã não falaram nada. É bendito um argumento. Não é possível, não é por ficar fora, não faz como chamado. Ah, não. Nunca pode estar para isso, nunca pode estar para esse serviço. Nunca por ir. A não seguir que decidir coerência e princípio. Não repetir, pelo provar. Ok, porque um bendito. Mas não papel ontem, que o baú de minha greta, o áudio de minha greta. Alguém por aqui na crítica e falar, Pedro, estas são os sete chamadas de eleições legislativas. A mim, papai, está andando nisso, já. Vamos falar como é. Mesmo que não tenha sete chamadas de eleições legislativas, mas eleições presidenciais. Que podia abstraído e que podia subtraído e que podia, como é que está falando ele? E que podia desquecido, que podia protelado, que podia pôr do lado de lado. Não tem que papel ele. Nunca vai mostrar como é ele que é fundamental. Se é outro, tem que vir enjoiar e nem enjoiar. Depois, chama a atenção. Como é. Mas antes de tudo, é duas eleições. E preciso resolver questões do fundo. A linha direita está lá. E questão de fundo de quê? Irregularizar o processo do CNE. Questão de fundo de quê? E resolver o problema de juízes do Supremo Tribunal que suspendiram. Vou dizer direto dos dias anteriores tudo. Eis, no entanto, que depois de histórias em tudo, eu recebi informação do Comar. Estratégia de bem-eleições legislativas. É muito importante. Não fala bancar a revelar, mas não revelar gosto. A mim tem compromisso com a gente, porque a gente é muito trouxe uma caixa em falar. Então, não assim, é bem o papel aqui, na questão de Panta Brema. Ainda falam assim, hey, Brema, se você come isso, você come isso. Outro Panta, outro falando de alguma estratégia. Ei, irmão, pera a sua estratégia. Não tem como é, que se quer. Um ponto da pensa, está interessado, papai. Eu falo uma pensa, está interessado. Que sério, mas não descobri gosto, escusa, boa desculpa. Não sei, não está cá domingo, domingo não tem compromisso, quer. Quer dizer, o Ministério do Domingo está no sentido de visão na sua do partido, em termos de opinião. Que bunda moles que está lá, assim, que sacalatas. A maioria me estipa bem mesmo em eleições. Com certeza, domingo está. Domingo, mas que não repetir? Domingo tem que papear. Domingo tem que papear. E na casa do domingo, que aproveita a parte, nem que vai parar uma câmara. Domingo, nesse caso ali. Se a gente fazer, e cara tem nem conformado, põe um lugar à disposição. Larga peixe. Não larga, peixe, cala. Não larga peixe. Mas não cara para eleições. Esse que me pode chamar ao longo do período. Ora bem, me falaram com uma estratégia muito importante. Primeiro, o que me vendiam é na parte de mim, que é lógico. Ah, se não acabei aqui no outro partido, se não vai, algo parecido.
alors qu'on a péri, si ce qu'on a marqué, bon, les clients, il y en a qui fallacent, c'est Brahim, je comprends, adjectif, je ne sais pas, il dit, bon, il dit tout, il dit, si ce qu'on a marqué, si ce qu'on a marqué les sens. Comment? Quel est le problème là? Si ce qu'on a marqué les sens. Une recommandation, bon, c'est rapide. Vous comprenez le dispositif, c'est très important. Caméra. Une grille bord de caméra, pour les étapes. Vous tenez simple. Surtout la campagne, vous ne pouvez pas comprendre. Quand vous ne comprenez pas, vous ne comprenez pas. Pambin de Bos na Kumachamado. Na Guinée. Muito bom. Aliás, esse 4K, 4K, de alta definição. Câmara, segurança. Meti-lo na daquela Kumachamado. Muito importante. Se só que eu também marquei eleições. Então, lei que ainda não se só que eu também só se entrega se só que eu também marquei eleições. Só para que fazer esse dia, chama a gente. Lei permitir para consulta a gente. E diga só. Chama a gente leva conta data. Chega só para conta data. Marcar eleições, logo a gente tem que ser uma sessão com conta marcar eleições. Um vendido como? A mim vendido é isso. Um chamado como estratégia, manter em off-record. Off-record, nesse caso, e mais preservar a fonte. Aí sim, off record. Off record. É uma terminologia de jornalismo, é uma gíria de comunicação social de jornalistas, que é uma forma de guarda, de preservar não fontes, não fontes, diz que são confidenciais. Tem certas informações, não estou a citar uma fonte anónima, não estou a chamar, às vezes, e que fontes anónimas, né? Não chamar off record. Fontes que está revelado. Fontes que está revelado, mas notícia de fonte está revelado. Pensa que tudo isso, e tudo isso concorre aqui. É verdade. Gastar para revelar a fonte, gastar ali para falar com a Crato Nunes, que dá referida. Bora bem, né? Será que não vim normal e era bom? Espera aí, cacique. Passa da necaule. Alguém não vim, né? Crato Nunes. Vamos mandar os sinais. Não sei como está na tarde, já me corri, mas não será. Sim, sim, ok, ok. Esse Lama, Lama Bari, mano, yeah, obrigado. E ainda mito, Bari. Bom, vamos lá, não sei, gente que está na brincadeira. Gente que está na brincadeira. Porque se eu insisto com. Porque se não curir é liderança. Se não contar contra o Curiba domingo, se mostra. É banum. É gente que aparentemente resolve essa vida. Se não controla com eles no ritmo. Se socou na marana. Não, eu não falei. Se socou na marana, pano. Era marano, sim, era marano. Quer dizer, apostar na beira de morto contra a papel na paz. Não vou me lembrar, falou aí com todo gosto. Não terá prazer para olhar, um cabinho bem olhado, canada. Mas não terá um estima para o. Porque a mim acha como. Não acredita que assim, perto não vou me lembrar. Não continua, não consegui. E como a pôr no estilo. Nunca consegui a realidade de Guiné-Bissau direito. E, apesar que primeiro-ministro, não consegui a realidade. E a mim bem do sul, a mim de lá. Olha, Nuno desafia a Guinense para responder assim quando ele é homem de paz. Ele está para se apontar, Nuno é homem de paz.
Eu vou achar que mas nunca paro de fazer. Nuno, eu ainda mece. Eu apenas vou falar no poço. Nuno, ainda mece que eu tenho nada a falar. Nuno, homem de paz. Nuno, agora pera que vai fazer. Não, Nuno, homem de paz. E a boss, agora cansando demais. Nós temos situações muito que têm a ver com a sobrevivência. Sobrevivência, não sobrevivência política. Nós estamos em linha de risco que vou esquecer cálculos, vou esquecer migalha que se isso acostar ao Bindi Boss. Isso é uma coisa. Ah, vou lembrar de canto analistas, bons filhos de Guiné, que eu tiver punha própria em causa eleições próprias. Que eu falar com ele. Que é que não precisa de eleições? Mesma rotina, vou contar com a minha rotina. Posição que o PGC ou que alguns de nós não estão a exigir nem momento. Que é de PGC? E de nós tudo. E questão de não parar, não de uma decorada tapada. Por não reparar que cova. Não começa a arrancar, não arranca direito. Bom, já entrar em dúvida próprio comportamento dos governantes guinenses na prática. O Tonho é na parada. Esse é o comportamento que é ideológico, né? Igual que até ter outro na prática. Bom, eu vi de Bissau. Bissau, que está inunda. Todo ano inunda. É também, é fim de tapa um buraco. Chuba, que até a roça, que conseguir entrar na questão do fundo. Para um trompe, chuba, para inti, Bissau, na hora que tome. Estradas que estão nada. Está sendo normal. Fim de compulso no tempo seco, fazem que conta mentira. Tempo chuba, chega, que calcabali. Mas se exatamente onde é que é por aí tocar na questão, para nós não é questão de estrada. Dito espírito, obrigado, minha mano Lama, Jas, Giza Mendes, obrigado a vós tudo. Kuna Noam Campo, Meta Manenha, grande mano, Pamela Mendonça, Nhaga. E preciso resolver questões do fundo. PGC dá sinais disso. PGC prefere estar no governo. Estar a passar sacrifício. Mas, e firma isso para exigir uma coisa. Primeiro, e mostrar como se o parlamento que cai. Vou negar bem para bem ajudar. Vou bem decidir ajudar. E a não decidir. Quer dizer, vocês não têm direito. É bom para perceber o direito. Gente, a nós que não fala bom, não fala bom como. Uma vez que se socorro, se mandar para acabar. Que esse governo merda que queria. Vou deixar que acabar, mas assim que ele acabar também tem que sair. Então, para que não venha entender em outras discussões normais, para ter certeza que se socorro está interessado na finalização desse mandato, ou tendo um sonho do fim desse mandato, porque eu não preciso clarificar isso, porque se socorro der bolsa, ele sai. Se socorro fala bolsa, como é? E mostra bolsa, como é? Sim, porque ele tão abusado, tão mau, tão macho, homem mais macho da Guiné. Na Guiné, nem fora não. Perante o boss. Que, tipo, oh, suma aqui crianças, suma a nossa aqui putos assim, de escola, meninos. Assim. Peraí, já falei. Não tem mais nada a dizer, não vou acrescentar nada. Eu já disse. Brinquedo, sopa semana. Brinquedo, sopa semana. Se eu falei a vós como eleições presidenciais só na novembro de 2025. Porque por isso assim para reclamar a história, também marca a voz é outro merda, e eu vou entender como bom, maneira que até não lhe estou mal. Não repeti, nunca será contra a nada com papel ontem. Vou lembrar direito que é com papel ontem, vou acompanhar o que é com papel. A mim vendido para as fontes e informações falando como Primeiro, que ela mesmo realmente está sossegando. Mas é que ela propõe no que tem uma dinâmica normal. Primeiro, falar com a Cícero, que eu tive fintano, que ele é eleição ali. Se não vai no fim de ser tal, ele quer chegar a conta. Ele é só que ele quer realizar. Tive fintano, e vim o mercado, não fazia. Mas o problema é como, não queria ele pegar com a palavra fintano. O problema é como, se a nós, não sei que fazer atos de reconhecer as eleições, a nós que não fintam na cabeça, não vai dar conta. Qual que é atos de reconhecer eleições?
Carquillatos de reconhecer eleições. Porque um colega marca a eleição, não fica no cintaturo, não fala não vai, não fica no papel. Só. Outro ato, e atos que não estão com comprometimento com comissões realizadoras de eleições. Por exemplo, o Ibrahim falou, por exemplo, como é, ainda ontem procuro recebi notificações de CNE. Agora, o Ibrahim fazia dinâmica, quer dizer, estão aqui processos normais. Gostaria de subscrever um ato ilícito. Não vi Gervásio aos de tarde, de tarde ou de dia, ou calor. E volta a lembrar exatamente aquilo que eu andei no papel. Enquanto com a noca, Gervásio, Beto Inhaga, Marco Aurélio, Paulo Souza Cordeiro. É tchunan. Não Tércio vier até, né? Acaba vier até, hein? Porque criou alcançaram, que chama ali, como chamar até, fala Tércio vier até Tércio vier, outra palavra. Senão nem confundi Tércio vier até. Não. Que lá dá catena borgonha, fala Tércio vier até. Quer dizer, até Tércio vier até. Ou seja, melhor até Tércio vier até. Oh, crasso, vier até. Melhor. Impressionifica a minha boca. E como é que eu estou a ver? E estar a pulso em minha boca, estar a pulso em boca. Demônio de merda. E de olho. Vieira até lindo, Vieira. Muito bem. Até Tércio Vieira. Ou Tércio Vieira até. Quer dizer, não obstante, porque o Tércio Vieira. E meio também autônomo, liberal. Não do PS, a nossa fica convencido para o PS. A nossa pro PAIGC não tem a vontade de pôr para coisas. Não se interessar. Não fazer luta, não ter orgulho depois de domingo como presidente da República. Porque não luta. A nós, a hora de domingo que consigo chegar lá. Porque não lembra que tem uma palavra que fala nunca. Tudo hora está ferindo. Então não ter orgulho depois de domingo lá. Para eu sentir que eu não faço um trabalho completo. Mas, alguns de nós têm a autonomia de comunicar com total naturalidade para caralho. Não faltava mais nada, meu caro irmão. Não me faltava mais nada. E às vezes é que eu falo, silêncio, é inércia, aparente inércia, é falta de interação, de interagir com nós. Porque... E preciso clarificar, mas a mim sempre não repetir. É comunicação de carteira de domínio de domingo, se mostra para porque o PSC propensista está de. É ba caías, ba sacalata, gente que está lá. Estará a insurgir na seio do partido. Não está nem crise, mas está lá, na vira lá. Que não falaram com a Ana Bintiga Lagosa, brevemente. Mas, na turbulência de PSC com o Sissoko, e tem turbulência maior que a presidência de PSC. Engasar a parte de subsídio a Sissoko, mas Sissoko parou um dia tudo o que mais fazer de sacalata. Não é até falar obrigado só. Para que não vim perguntar a verdade. Para por cataloga. Conta. Contabiliza. E aponta. Estudo a catálogo. Para aponta. Se conjuntos atrocidades. Gente, os opéis em particular. Gente, se falar. Ali em prova. Tipo. Os amigos. A mim, um homem muito extraordinário, outro lado de Deus, não fala a voz, hein? A mim está a sonhar, coisa está acontecendo. A sério, está a sonhar, coisa está acontecendo. Juro por Deus. A minha gêmea, a mim está a sonhar, coisa está acontecendo. Mangra coisa está a sonhar, mangra coisa está acontecendo, está acontecendo, tem gosto. Todos eles me receberam para sinais. Que teve pressentimento. Vou prometer, então uso a minha tá criando a palavra, a minha tá criando. A minha dono criador frase. Se o homem está aprendendo, vai estar por aí, vai estar criar. Acaba para ninguém, a minha dono, a minha criador palavra.
tá definir a etimologia de tudo forma. Amigo, tá criar. Amigo, por falar assim, psico, qualquer coisa, como começar. Amigo, tá criar palavra, me dono disso, a me estruturar para isso. Ok, a me nato. Me brinco de mim, então tem que dizer algo de mim. E arrogância, que sem problema, amigo, tá nem cuidado. Então, o que é que eu espero na peixe, assim? Uma vez lá, eu falo com meu tipo, peixe, está robusto. Vocês vão sair aqui lá, não vai ver direito, e cuida dele também, para que cuida direito. E ele fala, não. Quer dizer, com outras palavras, aqueles partidos que estatutos que muito está bem explicado, se liderança que muito está direito, e decidir ataqueles. Por exemplo, Fernando Dias, e pega num fraqueza como aquela foi interino, interino para nunca mais. Fernando Dias. E cara, eu acho que era uma coisa séria. Fernando Dias foi putado e falaram, você é amigo de interino, está bravo, está bravo interino. E chega na Braima, como é que arrebenta a Braima? Porque um partido quer dividir, que eles próprios disseram que é ter a partilha, se eles em casais, né? Se é divergir, se é divorciar, cara, quem divide leva assim porções de bens, né? Tem que dividir bem, porque é casa, é comunhão de bem. Então ele, o que é que fazia? E remove tudo, e tira a paranó, e tira o copo. Aí eu falei, e que divórcio se controla? E tem que casar, agora que é divórcio? Tem guaranapo, é até dividir. Então, ele divorcia com a Braima, é divorciar e rouba tudo os ensinanças da Braima. Que lei, é uma patologia particular, quer dizer, e outra complexidade de cada caso. E usa conjuntos, algumas expressões. Não é bem-vindo, né? Que gajo, né? Era para ver na ausência. Não é bem-vindo, tem que ter um capo, nem liga bem-vindo. E vai ver na ausência. Mas não é aquela fundamental vocabulário, né? Aqui, cá. Embora bem-vindo está sempre melhor aqui, cá. Que gajo é um otário. Então, fraqueza que tem no grupo de Braima, Nuno, Nabiano, é como chamar ele, normal. Na pensa, geral, até com o dinheiro na cor. Pensa que tem aqui figura. Você agora cá que golpe maior que nós temos que pedir. Porque ele quer que mexe só. Que perturba partidos. Se trabalha, chama Pedro. Essa que não chama assim, mas salta partidos. Como é que chama? Não, eficácia que tem lá. Porque no fundo, fundo. Se só cocaia, ou só qualquer coisa. Que gente dá retomar ser partido. Portanto, essa ação, essa penetração na coisas do partido, né? Coisas internas do partido. E o que é que ela está, né? O que é que não tem estado na vida? O que é que não vive? Não, por chamar. Se não me se usa, não se vou me dar uma expressão de vez em quando, muito atrevida em expressão. Se não me se resumir a ação de Sissoko. Ou se alguém me se fala Sissoko para tal coisa. Vou falar para Sissoko para perturbar partidos. Sissoko anda na perturbar partidos. Cria perturbações nas seios do partido. E caralho, é nada mais. Eles vão conformar perturbações nas seios do partido. Perturba partido, que é partido concentrado na coisa. Porque tem, se uma rapa na manga de desordem com o partido de próprio data é desprezar, é esse catar é pé para andar. Porque na como é? Na cabeça seguinte, tem coisas que é inconcebível. Então, se isso é com a andar, perturba partido. E é perturba partido que está passando exatamente na questão estatutária, é guerra, assim, de criar fragmentos inconformados, não. Na PSD, por exemplo, vou por mais, não falar da sua, então, olha. Na PGC, golpe grande na cena, é fácil, e depois está tendo sucesso lá. E daí a cena começa a falar, PGC tal, é tudo PGC aplicar esse símbolo. Mas que indivíduo? Não falamos aqui, não falamos também com Domingo Simões Pereira, bora desculpar, entrará tem um pai de raiva outra hora. Então é estima para domingo. Mas aqui tem, não, Butsubi, e que é domingo, partido, mas para falácias. Pecaruco terá decência. Se domingo, não é que é domingo e coletivo de partido. Se coletivo de partido está decidindo fora daquele que próprio convicção de domingo, para a questão de Borgonha, está bem o lugar à disposição. Pode ver o que é que pensa passa ao ponto. Que ele quer existir, mas é certo fácil. Do peixe seca por bike esse símbolo. Do peixe seca por bike como PAGC. Pensa, teve que adotar um nome como PAI Terra Arranca. A boa acha como aquilo aí era jurídico, aquilo era nexo. Uma vez que não era para pegar, você diz que conceito como
lei inexistente, atos que por considerar inexistente, um ato que é legal, não deve de resistir. Como é que é ato que é legal? O que é que pensa que é resistir? O que é que a liderança do país é que por insistir resistir? É fácil. E mata, e amputa o PGC. E atrofia o PGC nessa ação histórica de participar nas eleições democráticas que está conseguindo. Pela primeira vez. E quando faz E consegui. Pela, nunca ainda na história do PGC, PGC que bloquear para ir uma eleição que se liga. Portanto, bola bem surpreendido com o PGC na roubar esse série que ele é um programa. Então, se eu falar, essa campanha chama perturbações a partidos, perturba partidos. Em termos estatutários, talvez de eficácia, não. Até porque daí é trabalho de tio a como é que chamar? A merda, como é que se nome? André Lima. E não vai gostar para roubar partido sede. Pensa, você tem que morrer lá. Quintino. Angô, Yangô, Yaman. Cada vez que você está pronunciando alguma coisa direito, não? Nilza Pereira, Nilza! Nha chuchu. Há dias não teve uma foto de Erika. Uma foto de Tia Fátima, uma mamê. Lembra do Bossio aí. Sobretudo de Boca Tia Fátima. Yeah. Carlos Emílio Costa, um grande abraço. Grande. Nilza, nha bagulho de brincadeira, por pé, sem parar. O único nha bagulho que nha mingueira está falando já com bossa, está falando que nha com bossa. E tem coisa, não podia para fazer que nha mingueira, mas nha mingueira não leva nem a homem naquela área. Bom, quem é que está assim, por pé, sem parar, Nilza. Nilza é sócio, grande Nilza. Bom, não repito, e para acabar dessa história. Carlos Emílio Costa, um grande abraço, boa noite para você. Tilinha, Bogueira, a voz, tudo. Eu não precisa firmar isso. Portanto, é indivíduo que perturba. Eu quero falar, o que é por si de coisas? O que é por si de? É que me chama a atenção. Eu falo, para sentar um dia, um bingo, vinha direto, um bingo, eu acaba de ter história. Me fala como é. A mente sabe onde eu vou ficar. Me fala, vos, como é. Um bingo, a minha autoforma, que eu queria. Me tipo que está na rua, né? Eu queria coisas. Cascamarão na corpo. É que eu sou filho, eu que até entra, faca que até entra riso. Tem que dominar de agora, me faca. Senão é que até entra. Um pai é tanto no corpo. E a mim que gente, Niki na Apple, né? Na Apple. Na Batoshiba, não é exemplo. Niki na New York, como eu já trabalho. Para o resto da minha vida. Se que chefe falha, pequenino só, não coisa assim normal. Na reventá-la tudo, não sai de trabalho. Gastar a tolerância. Um partido de princípio que mantém determinado falta de respeito, de trabalho imediato. Só se capaz. Se parece travar. Se boca travar, não sei o que é que eu estou. Se boca travar. Que te quer crescer. Está vindo, tem. Está vindo, tem. Tudo que trava, quando travar, o pior, o que é que eu travar o tempo todo? Como na manga, não é que vira ali na Europa. Um pire trabalho nas mangas de caos. Imediatamente. Mas não acha. Mas para ver minha convicção. Para ver minha certeza. Eu não gosto de papel na questão até de bandidos panuleiros. A voz outra é um caos. Fêmea ou macho ou qualquer coisa. Imagina um chefe com inglês terem manias. Eu também sou para pôr rabada. Brinca assim, tocou rabada. Não sei o que. Se um chefe. Porque eu vou dizer, pô, é para pôr rabada. Vira e riba de si martelo que eu tenho. Então fala para matar alguém, que é impossível, na verdade. Agora fala para matar alguém, para ver como é que pega na mão. Mas vira para o trabalho que loura, como nunca mais. Mas nunca mais. O que eu tenho a ver, como não, coisa chega a trabalhar, sem falar nunca mais. Amanhã para ir para a chamã. Que ela chama, prescinde um bocadinho de boa dignidade para certa coisa, que ele tem na vida. Se sempre foi muito claro. Ora que bom. Ora que você está para certas coisas acontecer. Porque eu falo, não, se bem que o senhor, minha filha aí,
trabalho e nisso bem porque muitos não tem que aguentar trabalho um tarapau de trabalho não aguenta ora que vou aguentar e se viu e bem mais para por rabar esse exemplo o mineiro fumado bucetal para ver como ele reclama abri tudo menos boca para ser si o que define que chama boa personalidade o que tem ideia de que é boa dignidade e porque que lá significa outra troca coisa outra troca boa dignidade para coisa logo não estava resumindo certos fêmeas ou certos homens que sair como a troco de dinheiro por da boa filha para querido ou a troco de dinheiro como por ser ele a boa fêmea por baixar a perna para outra mas só que coisas para ver como por ser ele não isso é uma dignidade daí que não repete peia esse partido político esse partido é partido político. Partido político que pode prescindir de princípio, de valor, sobretudo que é ter a convicção nele. Para ver como, opa, epa, mas eu sabia que, yes, não repeti. Aonde? Me vendi da história. História que me vendiram, porque não acha muito podre, me punta mais um aí e fala, ah, a mim para um que eu consigo entender, fala, boia, como é que a gente está na Puno? Bom, andava para aqui crioulo de Guiné, que é muito correto na crioula, está na Puno, está na Faci, aquela que tem na bom crioula, a minha guiba, a minha nhala, aliás. Quer dizer, é falando como, se não como é que você pesa, não conta, porque a gente está apontando Pedro, então o que é que nós temos? Não, Bahia, não quero Bahia, não tem que bater conta, vos, a mim tem compromisso com vos, a mim mais tem compromisso com vos, de que domingo, se vos espera, de que é babarai, mas camarada, algo parecido. Porque eu não tenho liderança, esse cara para pedir, esse cara para pegar conta, coisas. A mim assim, por que tem? Não repito mais. Alaba Brahma era tudo na papel na eleição legislativa. Era não é um carmoça fascínio, um movimento fascínio do Senado. Para domingos, bem. Para contar, não para vender. Mas aquilo tem que ser normal. Aquilo não é outro fórum privado. Para falar do bem, para vender. Na pirinha ativista, para vender boa energia. É gente que é sério. É gente que está sério. A nós não quero mais nenhuma eleição legislativa. A gente não assume que é sério, não na posição como chamado. E que por ser uma Pedro que está dando bem que se iniciativa, a mim, por exemplo, que bem conta com não cara vai nenhum legislativa e nem pensa com essa mãe. Mas vem que bata para peso. Então, bem, mas pensa se assim, mas se eu repito, eu falo, pensa se não amarelo não corre na rabada. A nós, de respeito. Gente que tem respeito. Gente que está vindo. Você vê que tem, não conta vos porque é lógico. É fome sim de tentar me se sentar legislativa. Imunidade. Para eventual resultado que o problema bujibujido. Que não estava bujibujido. Resultado que não estava bujibujido. É que, quer dizer, só puder. Para mais sim, para mais conseguir. Quer dizer, coisas para diminuir, até nomear um governo, coisa, para ter algum caldo de comer, controlar, comer. Que, assim não controla assim. Assim não. Que ele tapa braco. Não consegui nada. Não para tapa braco no Bissau. Porque no fim de junho, como chamar chuva na Cunça, ela cauta dar assim tudo. Não tapa a estrada que verdade. Não mete mais níveis que você na estrada. Tem democracia e mesma coisa. Não resolvi questões do fundo que está pendente para resolver. É quando eu repito mais um falar com mais. Se tem partido com mais por estar interessado na eleição legislativa, como é PGC. Não tem ninguém injustiçado. É PGC. Quem que tem a maior base? É PGC. Então se PGC diz, mas no fundo. É que não é para pensar em gosto, não repito vos. A nós não é para pensar em ter gosto, não é para pensar. Primeiro não vi Babrahma acabar na papel. Mas nós, quem que falaram uma peça e falaram que era legislativa? Quem que falaram? Ninguém que falaram. A nós vamos ficar na hora. É que é nega papel, é nega assim, é nega papel. Ele disse para quem para nega papel? Mas ser sincero, quem que domingos? Quem que domingos para pôr? Para pôr fica assim na dúvida, vamos dizer para quem? Eles deixaram a dúvida. Liderança da papel é a mesma coisa. Se assumem a milícia com fundura. Porque seria uma aberração grande na verdade por não haver eleições legislativas. Bom. Não fala a voz, mas para mim não está fazendo diferença nenhuma. Desde que tinha eleições presidenciais que estão subtraídas. Mas o meu amigo não é para pensar em próprio. Eu estou pensando em ter um candidato que também para mostrar na definição do candidato. Sim, não vai mais. Não vai mais.
Sinage, il faut que je me dise. Alors, quoi, Sinage, il une élection législative. Et mais si ce n'est pas une élection législative, on a mis ses statuts. De pas patente, parce que, claro, l'élection législative, il y a une élection qui est première, il y a une grâce à la lumière de portail. Pas vraiment, immunité. Claro. Claro, como na situação normal, se vai eleger, ele torna mais frágil, mais fácil de prender sobre o processo. E para a gente saber o que é fácil, como nem se eleger, não há, não tem, não tem uma eleição legislativa. Vai falar, não, não tem, vai. Bem vendido, como tem uma estratégia. Falar com a estação, falar até com a estação, não acontece isso com ele. Se não, não, me meto com o Pereira. Se não, não, não. Como a... Era uma eleição legislativa. Gente, assim, Borgonha, que seu fundamento, quando você deve sair aquele bloco. Espera aí, fica por todos, ó. Não, então por conta desse sucesso. Boa patenta. Tu não. Botar essa. Quer dizer, por que parar de usar essa cagota do seu senhor rato? Informação que recebi com uma. Se não, cara, tinha realizado a eleição. Se não for no cara, vai logo ir arranjar logo, razão de falar, ah, vai, ele vai, logo ir fazer. Então, se não for no vai, lá que mais quer realizar. Então, não tem que falar no vai. Como é que estratégia? Bom, um verdadeiro que não se viu mais isso, qualquer nunca, nunca se sabe, conseguir realizar eleições. Dia 27. Dia. E cara, conseguir realizar eleições que marca, assim, que é mentira. Bom, se esse verdadeiro que é verdadeiro que é interessa. A mim tem que andar a piri, minha gente que encontra na piri. E alguém escreveu, espera aí um bocadinho. Tininha, desculpa, não tem nada a ler uma. Bom, desculpa, não tem problema sério. É um óculos progressivo. Do olhar de lei, eu vi como é chamado. Mas um cara, me interessa por um olhar perto. Perto. Vou não entender. Nem óculos. Me interessa por um olhar perto. Um cara por um olhar longe. Lá na ilha, lá tudo, lá assim. Um cara olha perto. Já. Mas não queria filmar assim. Se não faz assim de estar, então olha. Não é Luiz. Porque Luiz, Moi, Companhia Limitada, não é você. Mas a minha condição é obrigada a estar perto do bom bocadinho. Henrique Bandana. Espera aí, o que é Henrique Bandana? Gosto de Henrique Bandana, está bonito. Henrique Bandana, não gosto de bom, espera aí, contou. Não tenho muito estima para você. Não vou por ter estima para um perfil com quase biquinho. O que é tipo assim, fêmea, macho. Mas Henrique Bandana, não gosto de bom, agora estou gozando mal. Sou eu chamando, jornalista Dedé. A minha Dedé que está chamando assim. Vamos ver se o que é Henrique Bandana. Mas bom, na vida, isso faz parte desde o tempo antigo. Bom tempo que perfis, não lá, não se chama Henrique Bandana. Eu não consigo não muito, tem gente que não lá, Henrique Bandana, como é chamado, Heller Gomes, Cabral Santiago, a Companhia Limitada. Mas o Acha Cacheu. Tenho fome. Belmiro, eu não aprendi com o Acha Cacheu, galera. Ai, Belmiro. Belmiro! Ah, não pago dinheiro. Bem, juro, não dá 200 libras. Só para combustível, só. Por um cara, por vai a Portugal. Sem banca, não olhar. Se uma voz está naquele lado, assim, resolvi em questão de Belmiro. Bom, para mim, ainda para um gozo, é, galera, que te cansa. Henrique Bentar é caos. Henrique Bentar está com nós, hein? Tem perfis que não tem, de manga de tempo. Embora Henrique Bentar goste de gozo, gente. Henrique Bentar, o que eu falo? Eu falo aos jornalistas dele, minhas saudações. Li a partir do escuridão do quartel-general, na mata de Lugajol, boie, baraca. E fala assim, uai, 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 ampus, ampus. Epa, então um perfil que tem uma grande... Esse perfil, se dá nós perfis saudáveis, mas Henrique Bentana, coisa assim, simpático, é muito bonito. A mim nunca dá para comprar subir aqui, como eu. Não tem um perfil que tem uma casa que é chão de papel. Parece chão de papel. Ele nunca disse a parte,
Il t'a pas fait comme quand tu te fais un autre à la cause, Nadjuga. Vraiment, oui, qui vient pour faire vraiment, oui, qui connaît. Quand on dit, voilà, t'as pas fait, tu vas y venir, tu vas te nommer, n'y a pas, n'y a pas, mais il faut que tu aies un mame. T'es le minga, non, mais t'es le minga, pro binga, c'est. Fi! Fi, quand même, je n'ai fait un conjoint, t'as pas dans le pique-nique, vous parlez de l'inactiting. Nanting, vous parlez de la fin de la ting. Eh bien, il est là. Bon, momento di scontrazione. Non ripeti mai, mi l'idrasa di bilisplicano, che cammi si può fare luz contro una stanza sacrata. Ya, yeah. Beh, lei di gloria che la tengo corrente. What this man? Come on. All right. Bigo, Bigo Jean Biombo. Grande Bigo. Biombo de sa. Grande Bigo, une grande man. Maria Falcon. Maria, onde é? Madame Lilith. Wana kamakauna ki kawana ki larana. Oscar Monteiro. Não gosto de nome de Monteiro. Capui Monteiro, capui Monteiro. Forma de crioulo mesmo. João Gomes Medo. Falta dois meses, nenhuma palavra. É verdade, é verdade. Moi Jalo, Jalo. Oh, grande Moi. Moi, tem uma 24. Compadre, como está, compadre? Grande Moi. Esse Moi Jalo, grande Moi. Esses grandes jovens trabalhadores. Esses que recebi parte do Rio ali na Bolton. Ali. Esteve na minha casa, Moi. Moi, Moi, dona Moi, Balanta. Balanta mesmo, de Balanta, como é chamar? Moi, Moi, praticamente cresci, vai cá falando para parir na Espanha. Grande Moi. Moi, o Sandrito. Casa de Susana Suíça, ou não, parceiro, manda um grande abraço. Tanta voz, manhã mano, Ivo. Antônio Fiere Bali, grande Mbunho. Ele vai ligando. Hey, bom, entrei. Dede, I love you. Vou recomendar a pateta. Vamos com o Cabral Santiago. Cabral Santiago, como inglês. Como inglês, tá perfeito. Chama tu. Eu tô cuspe. Como é que chama número 12 Rico? Ok, obrigado. Boa noite, grande Enrico Mantana. A voz de nós, a voz seguinte, presente sempre. Ana Garanho, o poder liga, assume se entra. Zé, por favor, dá uma linha. Não, entra, Ana, o poder entra, faz um pedido. Ana Garanho, não sei como é que é possível. Não usa iPad, não usa termóvel. Não usa iPad. Não sei. Quem que me se entra rápido, não pode terminar rápido. Ah, Ana, faça um pedido, sumi-se entra. A mim que é muito de mitigantes. Ou se calhar a mim que tem que adicionar, peraí. Bom, e esse que me se chama a atenção. Nunca por estar né, meio... Até porque é muito bom. Não liderança. Pensa um bocadinho sério, na sua posição. É fácil como chamar. Por exemplo. A nós... Se eu vou apontar militantes, um papel aqui, via. Se eu vou apontar militantes do PGC. Oh, sobretudo a nós, porque a diáspora não me estou com a missa, é a diáspora. E tem os sinais, cada um diáspora tem gentes. Anísio Lona de mim, nos Estados Unidos da América, pecadores que estão mobilizando em termos disso, que estão acompanhando aqui, Pedro Sousa, ex-gêmeos, Pedro com Paulo Sousa Cordeiro, tem pecador aqui, o que passa? É outros gêmeos, Saná, que se irmão, embora seja irmão que está bem. Só Saná que também. Saná, papai ainda. Saná ainda. Saná. Saná. Como é que são? Cante. Tene gintz. Saná, Juju do Colma. Tene gintz. Também é gêmea. Não tem nada para saber com Saná, mas é gêmea. Saná, que se nini. Tene gintz. Gervásio, tene gintz. Fulosso, tene gintz. Portanto, diaço um misto com misto. E é que engraçado. Não é para Fernando Dias para perguntar. Tem triste. E foi insólito. Mas tem que papel. E fala assim, nem hospital. Como se for doente, como vou mandar nem hospital. Diz que se for morrer, fala a família para carregar alguma chamada. É barato. Significa, ele estuda que está lá, onde é que está a curar. Europa sabe. Mas Fernando Dias, vamos mexer ou vamos mexer. É barato, vamos para o que você sabe. Europa sabe. É para Fernando Dias, como é chamado? Mulheres, não tem essa assim que sabe, nunca vai portar para ele, mas está contente, olha que está vindo. Fernando Dias, como é chamado?
C'était ce carro. Mukapuri kati. So baje cinco na kuru direito na bisau. Ut bu filho os caras está lá bu mulher que está lá tudo tá banda fora. Bem brilhante. Jumele vai jumele brilha assim. Seri vai a Guiné assim. Imagina. É também assim 2000 assim até brilha assim uma missão. Não vou nostalgia não no brilha ali. Brilha assim terra branca assim tudo assim bu bujido. Bisau. Jita de. Muito doente de cura. Onde que ele está curando esse filho? Ele. Que lá como anda jubisi, puta jubisi, eu tô falando que pele. Quem te saquear no país, se cana desenvolver o país, que dará uma outra vez em manga dar para lutar assim para comprar uma casa, eles é um golpeado, são tau, e bem, eu vim comprar uma casa, né? Na Portugal, comprar na Portugal. Portugal que interessa, fica na bendiguita, casas à toa. Só que assim, caso se suma Inglaterra, alguns países do mundo têm ele. Na conta boa, mas Fernando Dias, boas, outros irmãos, outros gente, desculpa, não foi Fernando Dias, mas não é seus filhos, não é? Era o seu exemplo. A gente agora compra casa assim. Tem uma forma que alguns países estão fazendo no mundo. E também tem um serviço chamado especial. De revir, como é que eu compro a casa? Então, quando estava o Pire ia mandar. Pire, o quanto ia mandar dinheiro? E dava para revir, tem embora que entrega documentos falsos. Só que naquela cláusula de documento, tem algo que está falando com ela. Se eu esse documento falso, se eu vou fazer dobriagem, então eu compro a casa, então, leita dá para nula que compra. E vou por ainda, tipo, ele roubou casa, vou pagar ainda massa Estado. Então, se não, eu juridicamente, manga gente que compra casa. Ou nascer nome ou outro nome. Mas se nascer nome, é dobriana no documento. Tinha que ler levantar a prova no Portugal. E por roubo a bosca. Mas, cara, terminei nisso. Vou nascer mal. Vou nascer mal comigo? Espera aí. Como assim? Ah, ok. E a bateria também. Espera aí. Ana, espera aí. Me ligou agora. Em dúvida, se não está apanhando o link assim. Convidar os batos assim, cabral Santiago. Ana garanho, peram pure. Peram, não é que eu sou um puro panhão ligoso. Ah, não faço convite, gosto. Tenta que o pessoal não entra. Não tem que tirar. Tô vai direto, entra. Tô de castigo. Tô. E não sabe? Aqui fora não sabe. Então, ela não tem que me dizer só. Quem é que me entra? Ele tem que entrar. Resumindo, não tem que a mim decidir se eu me vendir a história de como e uma estratégia e para que não vai ter com outro, não vai ter como chamar. Mas encontro na ponta e uma eleição presidencial. Outro nunca por papel ali, porque não me estoura como se não luta, não tem que se pequeno no papel. Claro. Não quero pôr ele para dar esse turno na coisa para dar. Quem que tiver dúvida, vou ligar. Me só conta como é. Ah, não, se só com marcando, eu não falo, não vai para ele. Mas quem chora aí como é. Se só com marcando um quilômetro, não tem conta para perder. Que é aquilo que eu entendi. Não dá entender o que é que a gente escala para perder eleições presidenciais. Que é que manda a gente. Que é que manda eleições legislativas com a mão para perder? Ou até que assim. Ou seja, uma agenda política, no fundo. A agenda política deve ser, não? Que se não encontra ontem um gabão, que terá nenhum vírgula, mas um gabão, outros você acha que não é capa pela nada, não interessa, é como se não encontra. Então é por aí. Como é que não é aqui dos bonecos? Não, mas mandou uma certa convite, você nunca se habituar a essa hora ali. Mandou uma certa convite, olha, Ana Garanho. Eu me mandou convite. Espera aí. Ana, garoto.
Anna. Gadagno, mingo, regarde, mando convite, mando convite. Je vais message, il est en train de message. Il est en train message, il est normal. Il est en train de sortir, mais il est en train de sortir. Torbani. Torbani, dans Cabral. Tour de cachet. Hello, come on, here. You okay, baby? Go. Il est gatto. Il est assis, il est saltato il civile, il entra fuori. Ma la porta sta aperta? Go giù, salta. Come on, salta. Nino può pure saltare. Olha, Borisco pensou. Não dá. Ok, não dá, não sei porquê. Toma spray. Tô. Tô, vou provar. Eu choro. Fim de semana. O cara dormia, né? Agora sai ainda, normal. Na iPad, não sei o que é que não passa. Será que não tem que fazer isso? Olha, parece que tem um espetáculo que aconteceu na Portugal, né? Vou para o meu YouTube aqui que está direto. Sou Pedro Sousa Cordeiro. Just one second, I'll finish this right now. Whoa! Wow! A linha de jogar, a linha de punta, terço com punta, e fala, mas... Eu não estou usando bengala de Sissobó. Tipo sua Sissobó. Vou lá em charme também. Jaguar. Não sai na rua. Não sai na rua. Mandou convite ali. Quem que por grande? A minha casa, o convite está ali. Então, está ali, convite. Ali, convidar. Convidar, ali, gente. Então, ela mandou um convidado. Agora, olha o convite. Pera. Quem não me entra agora? Não me tira o convite. Ah, não, amanhã é um gudalho, pera. É menino canta, sabe, lá? Lembra que tempo que canta aqui, muda, tava na cabine, o Larcini, o louco come piso. Falar... Ele vai, avião na ria, avião ria. Fala, cabi, presi, uma bibi. Uma como? Uma como é piso para rabo. MC Igreja. Esse pisar. Esse filhos em aguentos, não? Esses netos do Fórmula Andina.
non fala do filho de Manuel Andigna. Dos antecessores de tio, Casimiro Sousa Cordeiro. Grande Manuel Andigna, com esse papel direito. Esse papel foi a ministro várias vezes do Ministério do Interior. Manuel Andigna, filho Fábio Andigna, essas figuras, balanta que até tem rei, mas esse papel, esse dono, esse tem baca. Está para se sentir assim na bomba, a nirinha arma. Fábio Andigna tem feito fome, minha menina. A paz malo, menino, bimbima. Tiago Nandina, vai ter da lem, se dá um bem, Tiago Nandina, um boi. Um gol de wind, eu vim batido. Eu vim batido de mangueira. Eu vim batido de tecânico. Que é a Avenida Tutum Tune Fare. Boa, Yonga. Não, pera. Se você se socorre, já abre uma avenida. É merda se socorre, põe alguma avenida em nome de uma forma digna. Mas que sabe que está no território da Guiné-Bissau. É triste. Então, ok. Olha, não terminaria. Por acaso, não está com... Não está tranquilo. E para falar vos com uma... E mais ou menos isso com o Bim. Nada é garantia. Nunca esteve incoerente. Porque crítica aí com uma... Talvez Pedro reclama eleições... não eleições de eleições legislativas... Um dado momento, parece que uma estana retrair de minha própria posição. Não, não retrai nada, nunca muda de minha posição. Antes, pelo contrário, como Pedro tem sido bravo na sua ação. Tem interferir com muito força, muito força de sentir-me bravo. Então, dá um ponto aí na cabeça. Por que não tem o controle nesse? Uma espécie de declínio. Declínio não é para declínio, porque não é papel barato, não tem certeza. Mas por que tem que ser só amigo de papel? Nem de outro lado, é Gervásio papel, mas Gervásio, se não falava assim com o senhor Gervásio, papel assim, depois ir para mais trás, ir para trás, que é essa sorte. Partido, tem gente só partido. É que é correto, não repetir. Madame está no papel claro. Sobre realização de eleições. E madame tem falado que recebi notificações. E na, madame, Brahma na papel, com entusiasmo, contente para as eleições legislativas. Pense. Pense, isso aqui que fala. Nunca fala, pense, papai. Pense que tem que comer, mas tem que contar para papai. O pense, tem que falar, madame, stop, minha irmã. Se não tem. Se tem que pensar por dividir, está preparado para dividir com a gente. Mas aquilo é tão simples. E se ela vai contar o que ela vai? Nuno teve que oportunar, nem Nuno coça papel próprio 100%. E as eleições que marquei, quando vai eleição para o lugar? Acaba mais assim, só com o cara sair 20. Não, o cara fica assim, só com o cara sair dia 27 de fevereiro. Marchas que não faço para assim, só com. Não põe de conta, mas não há eleições legislativas. Marcha que não lhe começa aí, que é ação que não lhe começa aí. E fala assim, socorro, para marcar, pedir marcação de eleições. Vou pôr gente na rua para exigir marcação de eleições. Ou seja, não só, se uma protesta contra outras instâncias. E essa instância, no Partido Político, como é que ele disse, socorro? E cala a instância. Pedir regularização no Supremo Tribunal de Justiça, que não é de competência do Umar Sissoko em Balo. Não é. Não. Agora, não é que não interessa para como é que vai na tua gente se manifestar. Partido político tem que papiar. Lideranças tem que papiar. Nuno teve quase 4 meses na barraca, o canto mesmo. Para como se sai. E viaja fora, como é que vai. Precisa papiar com esse povo. Isso tem que papiar. E tem eleições que não lhe preocupa. Não lhe preocupa com o caminho para a eleição. Se não repetir. Povo que não é alguém falar. Está aí a preparar as eleições, não vai de canto eleições. Se uma gente está falando canto, quer dizer, na Guiné, se tem um país, não tem que responsabilidade que está assumindo. Guiné, quer dizer, Guiné é ganador de eleições. Alguém pergunta quanto eleições custa? Alguém fala, eleições parece que custa volta de 12 milhões ou canto milhão. Não interessa, canto de eleição custa 125 milhões. Mas como é que luta dá aqui eleições? Eleições danar na Guiné consequente. Ora, como eu tenho essa forma de falar com uma... Nunca, quase nunca na nossa história,
desde a democracia. E que tem um governo que completa uma legislatura. Exatamente isso. Diz que está dando a eleições. E a legislatura cabe de outra forma. Esse baquinho que tem legitimidade, que tem nem orçamento geral do Estado, que tem nada para dar contra o governo com dois décimos. Esse baquinho, esse bandido, como é chamado? Qualquer tipo de plano de orçamento, plano estratégico de desenvolvimento que tem, que tem? Aprovar para quem? Esse governo inexistente. Partido político ou existe ou que existe. Terra Branco sabe, vou bem ficar ali. Vou deixar outros gente tomar dianteira do processo. Não é repetir? Suma, é falar com as eleições que eu fazia, e assim, vou ver aquele outro carro que eu comecei a entrar naquele lá. Ok, só vamos perceber onde é que não entra. Comando, é bom contar se socorro. Uma vez eu vou falar, a nossa fica violento. Nunca vi se dar a minha fera que terminei em endereço, não ainda na cole. Alguém falando como. Fala mesmo, nós estamos numa situação de não violentar alguém contra ele, falando de Ubi. Mas ele fala como ele está violento. Não está falando também para nós que é violento. Então nós estamos montando um outro. Eu preciso como é que por fazer uma campanha eleitoral na Guiné-Bissau. Como é que se socorre por fazer campanha? Como é que se socorre por aí? Porque no momento de campanha é um momento sério. Se pequena falha, o mundo não acompanha nem na falha. Como é que se socorre por fazer campanha na Guiné-Bissau, um país pequenino, que a gente está com aglomeração a outras coisas? Como é que se socorre em Baló poder avançar, visitar alguma região? Mas, enfim, não esqueci como é Sissoko que está marcando eleições. Não exigi Sissoko para marcar eleições. Cria dinâmica, chama dinâmica partidária. Ele está marca. Marca sempre o bindo. Ele tá, quer dizer, se eu põe na boca, mas os imagens que eu consegui, que é missão do presidente, que é que consome se for aquela. Presidente é um alguém mais pacífico que tem. Presidente e com a oposição. De governos, do país. Diz que tem presidente da república, uma figura independente praticamente. Um árbitro. Árbitro. O presidente tem um único adversário. Você quem é adversário do presidente? Quem que não vai concorrer com ele para ser segundo mandato, por exemplo? A hora que o presidente ganha eleições, a hora que o indivíduo torna o presidente. Partido para ver que a terceira dentro para quem corre partidário. Presidente sabe de ouvir povo. Presidente, em outras palavras, e provedor de causa do povo. Que está nosso querido, vai estar contra o presidente. Fala, presidente, porque estou indo no Rio de Bingo ontem, ali estou indo no Rio. Presidente, que ele para a pé tudo, que está somando para ele que dormir. Que está dormindo. Só que muda, velho. Ele fica no cabi, tudo hora que está dormindo. Em casa de sofá, para o presidente. Então muda, que está cantando. E ele vai cantar, que está cantando, que está cantando. Cuida. O muda, que está cabe que está dormindo, que é o presidente que está dormindo, está na busca de coisas para poder dar seus filhos comer. Presidente está preocupado. Presidente é alguém que não está queixa coisas. E cá por acaso, não está nada para o primeiro magistrado. Porque estamos aqui influência, magistratura de influência. A não ter presidente que é opositor de opositores. Quer dizer, partido político, se assim, é ter ele sim adversário. Não é um presidente que vira assim. E cria um outro. E entra uma três pés. Essa que não está assim, é tipo presidente, esse é indivíduo. Não consigo fazer nada com o presidente a fazer. Não consigo visitar a banca, com se terra, tudo os cocos bem. Quer dizer, ou seja, gente tipo Jomaf a terra, bom sentido, permitir, enquanto porque vivência de Jomaf, permitir com que faça campanha e vai caos e com se caos. A osso. Ele próprio se desorre e que conseguir entrar na nenhuma banca, que não entra na nenhuma banca. Partidos políticos estão adiante, tem que papiar. Paz. Não. A mim, eu acho que a mim, entende como é que é uma arma. E barrar, e a voz, tu vou ter ele.
So Brahma, who are you talking to Brahma? Brahma, Brahma, tengo que dar mil palabras. Ya prima toda la, como palabra, como palabra, palabra grave, como si se acá arriba, si se la boca acá arriba. A vos no vos tenés paz, vos tenés coche malo. No, no, a vos no consigo, es normal. Domingo, ¿qué le hay padre? Sacerdote, ¿eh? Sacerdote. Tempo cura, se trabaja, tempo cura estar en dividir hostias que não consumiram durante todo o período de ano que não começou assim. Traz domingo, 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 que acolhe, acolhe. Ele é diácono, diácono. De capela. É, domingo, coitado, domingo. É verdade. Mas, domingo, domingo, está aqui, está aqui, está aqui, fogando um parto, está tendo razão de... Domingo faz esse trabalho. Domingo é o momento de estar na repousa. Domingo é comunidade internacional. Está na descansada. Mas não é para o problema, camarada. Não, não, não. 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 Não, Brahma, Brahma marcriado, palavra como se tirava a letra e me pegava a letra. Brahma gentil, Brahma bruto. Se que a questão de nada, se contrai que tem desordem, assim de como chamar. Se Brahma apanha-se só com o fim de cadeira, fim de, fisicamente o fim de se só com a cadeira, assim. Não é legal, é legal, rapaz, assim só. Que bunda, Brahma na rapatura de tudo. Que bunda, sem bunda. Como com um pecador, opera no meio da sua bunda. Ah! Pá, pede bico, pai. Olha isso, bunda. Então, come on, man. Where did I put it? Come for it. Que se bunda. Bunda. Bruta de bunda, homem. Olha, um papel bastante. A voz tudo, não agarra-se a voz. Problema está ali. Ampaga, ampaga. Ele já conhece a maneira de ampaga. Enquanto eu me sinto jubil. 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 Jubil. Bruta de bunda, sim. Bruta de bunda. Mas eu não vou dizer assim. Assim eu viajo na tente neles. Vai ajudar. Não tem ideia. Um presidente mau. Um dito presidente mau. Sempre busca... Caos de pega, seguinte, yo. Drag manda, eu não vou me lembrar em casa. Olha esse Buda. Olha esse Buda. Triste. Então são um é que ele é da. Bom, o Rio está parando de inventar coisas. É bem, bem, cria outro. Ninguém enfia com essa bunda. É um som que é pulo. Mas quem que fala a voz como é foto se o pulo está bloqueado? Não, não quero bloquear nada. Quer dizer, tem para olhar, mas não. Porque assim, não, mas normal. É que roubaram, gastaram, rapaz. É isso que eu
You don't repeat my this. Limpo pussing, limpo fi Nenegale. What do you mean? Umar se combat. I say, in a coro, photo a coro mundo patula. Maman, then there is one of ya. What capta? Maman, then there is one. Torvan, it's not alive. I'm not coming up. Allez, les 6 ans. T'as les bouts dans les 6 ans. Non, c'est pas ça que t'as une peine. Il t'a dit que une peine, pas bullying. Un fille de Guinée va couper, merci. Il était un fille de Guinée, bro. Il peut me. C'est un Guinée, c'est pour un goulio. Boucatère, pour. Que ça beau fou, il me fallait grave. Falia d'un alguém chamado Brahma Camara. Comment est-ce que Brahma Camara bim bim pour y rajagatan ou le si sava? Non, quand tu es là, tu ya boca está assim. Olha, eu sou de Nyoklu. Torvande, falando de show. Dega, ora, baian, que se não comem na bros. Olha, na cabanha. Está fora, costa até frio, os. Vamos imaginar isso fora, ali a luz surge dele na face dito direto. Ali processo, ali como é chamado, luzes. Alinhar será. Sacou? Uma hora se sacou. Ele levando até na última instância, senão não vai com outro. Ora bem, a vós companheiro, para Deus abençoe a vós. Adia Tubarri, e foi prazer. Bom, obrigado. Bom, obrigado, fundo do coração. Não continuar a mim, encana bem papel aqui sobre as eleições legislativas e aquela legislativa. Pensa que vão se explicar no que também não vai. Ah, não acha como é que vale a pena no baile. Se disse de baile é normal. Mas eleições presidenciais que pude mais nada. Só que coisa entende que é que tem. O sempre se encurrelar. Parce que tu es, il peut incurrer là si c'est encore une offre. Ou seja, non, il y a des élections législatives, le nouveau Parlement n'a pas voté à nacher de nouveau, non, il y a aussi la volonté de battre le masque même. Alors, qu'est-ce qui me s'oppunta? Les élections que nous avons parlé, et le mois de novembre, si le mois de novembre, então, quand est-ce que les élections présidentielles peuvent marquer les élections présidentielles? Então, se contagiantes concorrer alguma coisa, se eleição na seleção de novembro de 2025, para a liderança, bem, é papel claro, é papel limpo nisso. E que é papel assim para o povo? Porque, ó, se não tem o povo que apanha a pé, o povo esteja na panha e a pé um bocadinho. Aí, é, ok, yeah, yeah, good, good, good. Yeah, yeah, não vai. Povo começa a ir na panha a pé, povo começa a ter a noção. Portanto, é que a tudo, gente, compensa com uma simples análise. Suma um certo justificações do Brahma Camará, mas é muito que até nem consistência às vezes. Falar, por exemplo, como é que está a marcar eleições. Ou seja, o que é que o Brahma me sempre falar no bom sentido? O que é que se sacou puno? É o que está a marcar? O que é que puno? O que é que não é vai? Ele presidente da República, o que é que puno? O que é que não vai? E que ideia que me pensa o Brahma? E que é falta de conhecimento do Brahma? Limitação de Brahma, ou limitação, ou repetir. Ou atos premeditados de descarna, ou ignorâncias involuntárias, quer dizer, ignorância, nunca seria assim, ou porque terá limitações, ou porque está fazendo de propósito a descarna. Porque, e é a conversa que falaram, não, amiga juiz, que está com cara para não estar com o não vai para aí que são. Eleições, presidente que está marcado. Quer dizer, com todo o respeito que não tem ainda para Brahma, né, se você não presta, quer usar. Que se só está com servir bom cocô, vou ter que comer, porque se só com o que servir, vou ter que comer. Ou seja, o que servir, tenho que consumir. É que está marcando eleições. Então, suma que você faz o partido, você vai colocar a pergunta aqui, quem colocar. Se é que está marcando eleições, quer dizer, como é, eleições presidenciais que não tem, presidenciais, e está marcando algo assim, na mesa, em casa, na mesa, ou outro ano, próprio, ou nunca está marcando. Logo, se está marcando, não tem. E conjuntos de atrocidade. E é falta de certeza.
que gente na comitê que tem a ver com falta de preparação de gente. Que põe com que gente que consiga entender como é. Presidente que tem a legitimidade de bater o governo que bate. Portanto, é que não repetir. E bom, não estanca tudo no desejo político, no projeto político. Puro projeto. Para não. Porque se tem um cancro que não tem junto e chama Úmaro Sissoko Embalo. Este precisa de removê-lo. Quer dizer, se uma hora não for não ter um pedra, não repetir, não diz esse negócio ali para safim, para biscar, bate mal. Não ter aqui ponto. Vamos imaginar só que ponto. Que ponto quebra? Ponto de safim para Jolandim. De Jolandim para quê? Ponto de safim para Jolandim. Que ponto quebra? Se que ponto quebra? O capuricamba, se o calantandal. Mas assim, na volta a pedir mais. Domingo Simão Espera, PAIGC, tem que explicar. Porque partidos políticos é para ir à eleição. É partidos que não pedem. Porque é partido a nós. Não contente, mas não quer estar bem. A nós não tem uma nossa irmã. Até porque me pensa coisa mais bonita que o parce. E a coisa de forma natural. A nós não está na paz que eles. Não está quase em plena harmonia. E se alguém propõe segurar a véspera, tem que acabar, porque até nunca. Não, não vive tudo, Guiné-Bissau na reconciliação. Quase, que ele tem que falar para reconciliação. Nós está bem com outros. Diz que você começa, é quase o mesmo muro com outro. Aonde nós está bem. Mas se a liderança era papel de nós que eu consigo explicar. E eu não sei como não compro isso até lá. Vou dizer para ativistas que é para ativistas desgastar a liderança. Para ativistas cobre eles. Para ativistas insultar eles. A boba é caseiro. O que eu vou fazer? Que eu vou pintar o problema na mão da ativista. Vou lá entender a coisa na casa para caralho. Não está repetindo toda hora. Volante novo, a nossa não é que não é para não correr para Brema não se vê para boca sério. Ah, não, não, não se vê para boca sério. Fernando Dias, para boca sério, para boca ter um coisa assim, para não coba. A boca que para bem, bem, paga full. Bom, me se peguei para bem desprezado, para diáspora. Como assim não é? Esse que é muito bom. Bobinho, vou contar, bobinho, assim está fácil. Vou falar, olha, não é ânimo, gente, não discutir, porque tema de debate, quer de Pedro, quer de Joaquim, quer de Brasil, vou por falar. Olha, não é um assunto que não discutiram no último tempo. Não me fala vós, não pedi vós calma. E tem um trabalho que não fazia, na questão de criar um frente comum, não conta com uma, não quero mais nenhum de eleições, ou não vai eleições, mas você tem que cumprir garantir vós, e cara, faltei eleições presidenciais, blá blá. Que coisa normal. Mas que eu pude deixar, tão furioso, porque não há prestação, não há, não há por não bem, não há ter eleições presidenciais, e nem não há por não bem, não há questões que resolver. Por que isso é capa vós? A vou ter dia de cair de ataque, eu vou morrer, eu vou fingir carreira, eu estou ali. E tem uma questão, não precisa para o país estruturar e avançar para diante. Para não porfiar na justiça. Para mim, por cima, como qualquer hora se recorre na justiça, ele fazer justiça. Que agora ali não tem a liberdade. Não. Se coisas fazem, que Lima André não vai calabus para o resto da vida, porque ele quase trai na pátria do Maduro. Então, portanto, lideranças, para domingo, vou ter que papear. Nem momento em que está em falta de papel, menos alguém na papel. Brava papel, no mínimo papel. Coisas de papel. Que agora vou calar? Porque é para o canal, meu irmão. Com todo o gosto, pá. Sinceramente, com todo o nariz, pá. Para Deus abençoe, Deus que abençoe ali. Foi um prazer imenso. Cooperam, punham o cruco. Minha árvore, o cacenato e pátio. Até breve. Valeu.